Porque eu ficava meio triste de não poder ser igual das crianças. Eu não queria ser diferente, queria ser normal. Aquele estalo, assim, aquela coisa divina. Eu disse, ah, eu vou dar uma olhadinha no site, ver se o exame dela não tá pronto. Aí, quando eu entrei lá no sistema, 386 a glicose dela em jejum. É um número que a gente nunca esquece mais, né? Meu nome é Nicole, eu tenho 12 anos e eu tenho diabetes desde 1 ano de idade. É meio diferente, assim, não sei. Fez um HGT, deu 582. Aí ela falou na hora, mãe, ela é diabética. Ai, como assim? Nunca tinha escutado falar de diabetes em criança, né? Parece que a gente nunca mais vai ter uma vida normal, a gente nunca mais vai poder fazer nada normal. A gente sabe que o diabetes tipo 1 ainda não tem cura, assim como outras doenças, mas a gente tem um tratamento. A gente aprendeu a fazer insulina sozinha, a contar carboidrato, como cuidar da hipo, como cuidar de uma hiper. Era um pouquinho chato, tipo, no começo eu não gostava. Eu tentava fazer escondido as coisas na aula, até por causa que eu recente tinha mudado de escola, e daí, tipo, eu me sentia diferente. Ela tem que aplicar insulina, né? Agora não dá porque tem muita gente no banheiro, nem todo mundo. Aí não tem como aplicar insulina. Porque às vezes tem que aplicar na perna, às vezes tem que aplicar no bumbum, na barriga. Eu não gosto muito de fazer isso na frente deles. Porque eu não queria ser diferente, queria ser normal. Quando eu descobri o ICD, que a gente entrou aqui, foi um divisor de águas na nossa vida, porque a gente tem todo um suporte, um alicerce. Ter todo apoio, tudo conversaram com a gente, tudo, o que era, ensinaram, explicaram o que é diabetes, foi ótimo, assim, nós nos sentimos bem acolhidos. Dá uma segurança para poder continuar o tratamento dele e ensinar ele para quando ele crescer. Então, o ICD hoje, assim, ele nos traz muita segurança para essa parte do tratamento. Eu não me sinto sozinha hoje, a minha família não se sente sozinha por causa do ICD. Então, é uma coisa, assim, que tu não deve ter medo. A gente não é diferente de ninguém, a gente pode comer o que a gente tiver vontade, a gente só tem que saber controlar. Existe vida pós-diabetes, é linda, é doce, é possível, sabe, o controle. A agricultura é a arte de conduzir os caminhos da natureza. Controlar o incontrolável. O agricultor faz tudo com paixão, sabe? A gente acorda, olha um pedaço de terra e já imagina aquilo tudo verdinho, até no horizonte. O tempo todo com o futuro na cabeça. Aprendendo, adquirindo novas tecnologias, inovando, imaginando como melhorar ano após ano. Evoluir. Ir além, superar-se. Esta é nossa filosofia. Nós somos a Brand do Brasil. A Brand é uma empresa norte-americana com mais de 60 anos de tradição na fabricação de produtos para as mais diversas culturas, em todos os segmentos do agronegócio. Somos especialistas em nutrição vegetal, atuando em mais de 45 países. Mais do que clientes, a Brand tem encontrado parceiros ao redor do mundo. Dividimos a mesma paixão e crescemos compartilhando conhecimento, experiências e vitórias. No ano de 2016, a utilização dos produtos Brand no estado da Geórgia contribuiu para a quebra do recorde mundial em produtividade de soja. Com eficácia comprovada, nossa linha de produtos é desenvolvida com tecnologia de ponta por renomados cientistas.
Nossas pesquisas garantem máximo desempenho e os melhores resultados, com maior controle contra as incertezas da natureza, para gerar segurança, minimizar custos e maximizar lucros. A Brand se destaca no cenário mundial de nutrição foliar, agora manufaturando seus produtos em solo brasileiro, com a primeira planta industrial a fabricar insumos Brand fora do território americano. O Brasil ocupa um dos mais altos patamares na produção agrícola mundial e ainda assim não explora 100% da sua capacidade produtiva. Estamos concentrados no desenvolvimento de produtos específicos para o mercado nacional, suprindo as necessidades das culturas brasileiras e de toda a América Latina. Cultivando parcerias sólidas, a Brand fixa suas raízes no Brasil e caminha lado a lado com o agricultor brasileiro. Aqui plantamos uma nova semente para colhermos juntos os frutos desta vitória. Brand, assuma o controle. Diabetes.
Você aí, ajude o Instituto da Criança com Diabetes a continuar cuidando da saúde de mais de 4 mil crianças. Faça a sua doação. Grande abraço a você, fã de velocidade, a você, fã do automobilismo virtual, ligado aqui no Virtual Challenge eSports. Nesta quarta-feira, o VCE traz uma atração super especial. E é uma grande honra do Virtual Challenge eSports transmitir para você, em qualquer lugar do mundo, uma corrida que, além de bastante interessante, é muito especial. Estamos falando da Paludo Charity Race, que vai acontecer no Circuito das Américas em Cota, em Austin, no estado do Texas. Uma corrida beneficente em prol do Instituto da Criança com Diabetes, o ICD do Rio Grande do Sul, que também é uma homenagem e cria um treinamento, esquenta este que você está vendo aí, Miguel Paludo, que está no servidor aqui com o número 17, mas que você já pode perceber, está com a pintura do seu carro número 8, o carro que a gente está acostumado ou que já viu correndo na Xfinity Series. E é nessa pista que daqui a 10 dias exatos, Miguel Paludo vai entrar mais uma vez para competir pela Xfinity Series Real, a sua segunda prova deste ano, mais uma prova em circuito misto. Um circuito de 5.513 metros, pouco menos de 3 milhas e meia, e um dos poucos tilcódromos que eu gosto. Este circuito de Austin, o Circuito das Américas, desenhado pelo Herman Tilk. Então, hoje temos esta corrida que já está com a classificação rolando, uma corrida que vai reunir grandes nomes do nosso automobilismo virtual e também do real, a exemplo do Miguel Paludo, que está aí com o nome da corrida, desta corrida que, como já falei, reverte fundos para o Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul e que também é motivo de muito orgulho para a gente que vai fazê-la, que vai transmiti-la. Eu sou Yuri Queiroga, estou ao lado de Ricardo Arcuri nos comentários. Ricardo Arcuri, chegamos a esta quarta-feira bastante especial, com promessa de duas corridas que vão ser divertidas e emocionantes. Boa noite para você, Arcuri. Boa noite, Yuri Queiroga. Boa noite, amigos da Virtual Challenge Sports. Olha, você falou, são duas baterias, uma de 19 e uma de 13 voltas. Já adiantei essa parte. Mas vou dizer a vocês, são duas baterias andando com esses carros que mais parece... Até eu brincava na pré-transmissão, que mais parece verdadeiros ônibus, né? Verdadeiros ônibus de 650 cavalos e que batem 270 km por hora no final da reta oposta. Então, são difíceis de controlar, mas que no princípio vocês vão parecer que ele anda um pouco devagar, mas é só costume, depois vocês vão ver que eles são desafiadores de pilotar e a qualidade da corrida vai ser sensacional. Algo que só esses carros incríveis, pesados, parrudos e potentes, são capazes de proporcionar, Yuri Queiroga. Pois bem, para você que está chegando agora, como é que vai funcionar a Paludo Charity Race? A gente já está tendo qualifying, são 10 minutos. E aí cada piloto tem direito a duas voltas lançadas. E aí, após a classificação, a gente vai ter a primeira bateria. Vai ser a bateria mais longa, serão 19 voltas. Depois da primeira bateria, a gente vai ter um warm-up de 5 minutos para a segunda corrida. E a segunda bateria vai ter 13 voltas, vai ser uma bateria mais curta. Da primeira bateria, a gente está tendo qualify. Este qualify vai definir o grid de largada apenas para a primeira corrida. O grid da segunda corrida vai funcionar como?
uma inversão dos 15 primeiros colocados. O 15º colocado da primeira corrida larga na pole da segunda. O 14º larga em segundo. O 13º larga em terceiro. O 12º larga em quarto. E assim sucessivamente até o vencedor da prova número 1, que vai largar em 15º na corrida número 2. Ao final, os 3 primeiros colocados vão ganhar inscrições para a T2 da Virtual Challenge eSports. E claro, não só pelo valor das inscrições, mas você que acompanha a gente vai ter a oportunidade de fazer a sua doação para o Instituto da Criança com Diabetes. Não importa, não importa o resultado, quem sai vencedor, quem sai vencedora, na verdade, desta corrida, Ricardo Arcuri, é a solidariedade, que são as crianças com diabetes, as crianças em tratamento da diabetes, cerca de 4 mil crianças e jovens que estão sendo atendidas pelo ICD, que funciona desde janeiro de 2004, que presta esse serviço de maneira gratuita através do SUS. Pois é, hoje é aquele negócio, a gente vai ver se pegando na pista, o show acontecendo, mas hoje dá para dizer que todo mundo sai ganhando, né? Sai ganhando assim. A gente que vai ver uma baita corrida, os pilotos que vão se divertir e as crianças que sofrem com diabetes, que vão ganhar um incentivo, não só financeiro, mas aquele incentivo do sentimento de que tem gente nos apoiando, que a gente tem gente aqui querendo, nos querendo bem, né? Que isso que eu acho que é o mais importante do dia de hoje. Com certeza. A gente tá de carona com o Miguel Paluto e a gente acabou de ver que vai ter o 16. Que vai estar com a pintura bem semelhante, não, igual pintura que o Miguel Paluto traz com o seu carro número 8, que vai ser o 17 no servidor. E trata-se de Luiz Zambelli, que por enquanto é o nono colocado. Faltam 3 minutos para terminar a corrida. A gente vai acompanhar aqui essa volta, todas as reações do Miguel Paluto e a volta que ele vai desenhando neste momento. Ele tá realmente tentando tirar tudo, tá? Ele tá abusando um pouco, o carro tá se perdendo um pouco, mas ele tá tentando tirar tudo. Aquele trecho é o trecho que remete ao circuito de Silverstone, aquele trecho de alta do circuito de Silverstone. E você vê que ele fez um traçado bem redondinho, apesar dele estar com o carro bem nervoso. Ele fez bem redondinho. Você vê que agora freado, ele deu uma abusada na saída, o carro deu aquela rabiada. Ele tá realmente tentando tirar tempo pra trás, às vezes até de onde não tem, tá? E aqui no final dessa reta, 270 km por hora, esses bichões batem. É aquele trecho mais sinuoso que lembra o trecho da Cox, Maggots e Beckett, lá de Silverstone. Obrigado. Nunca lembro a ordem das curvas, por isso que eu não falo. A Copse era a antiga primeira curva, na saída da antiga reta principal. E depois, quando começava a Serpente, vinha a Maggots e a Beckett, antes da reta do aeroporto. É esse trecho que ele tá agora, é o trecho Hockenheim, né? Que eles pegaram baseado nas curvas do trecho do estádio de Hockenheim. E agora vem o trecho que, no sentido contrário ao real, mas que todo mundo gosta, que é o Istambul, né? Aquele trecho de 4 curvas em sequência de alta velocidade, que na primeira corrida de Istambul da Fórmula 1, não havia um que não saísse reto daquela curva. E o pessoal aprendeu. E um segredo dessa curva é justamente isso que ele fez. Você viu que ele não deixou espalhar, né? Porque se você espalha, você não acerta essa tangência dessa curva, da penúltima curva, e aí você não sai direito para essa última curva, que ele vai completar a volta, Yuri Queiroga. A volta a gente vai ver em 2:19, 2:21, 196. 2:21, 196 vem para a nona posição Miguel Paluto, restando 50 segundos. Cristiano Boeseff deve ficar com a pole position. Ele que tem 2:18, 146, que meteu mais de um segundo em cima do Alex Montoanelli. O Dolinho também já vem com um tempo mais alto, vai fazer 2:28, 2:28, 925. Vai ficar atrás do Luiz Zambelli. Vai vir para a 13ª posição. Ai, Balsa. Aliás, não. Ele ficou com o que tem. 2:23,087, que na verdade e o Balsa, hein? Já desistiu. Não vai dar tempo também, provavelmente, para o Danilo Coelho chegar. O Paladino tá rasgando a reta. Também não vai dar tempo. Então, a gente deve ficar com o que tem. Vem o Pica, que é o terceiro colocado. Não dá tempo.
o Dolinho tinha feito 2:29 ali, mas ele já tinha um tempo melhor, 2:23.087, que é o 11º tempo, zerado o cronômetro, e Cristiano Boeseff com 1.2 segundos de vantagem, fez a pole position e vai ter o Alex Montanelli ao seu lado. Grid de largada definido para a primeira bateria da Paludo Charity Race em Cota. Cristiano Boeseff, 2:18.146 é o pole position. Alex Montanelli, 2:19.382, vai sair na segunda posição. Na segunda fila, a gente vai ter Marcos Bica largando em terceiro e Jorge Soligo na quarta colocação. Em quinto lugar, a gente vai ter o Gabriel Maurício, que vai estar com o 08, mas que na pista você vai ver também um carro número 8, mas com a pintura em branco. E o Endrigo de Castro, que hoje vai de O Poderoso Chefão para a sexta posição. Christian Pereira larga em sétimo. Augusto Tristão, o outro número 8 na pista, vai sair em oitavo. Na nona posição, ele que tem o 17 no servidor, mas que você já viu, tá com aquele 8 conhecido, com o patrocínio da Brandt, Miguel Paludo, largando em nono ao lado do PC Vilas Boas, que é o 10º colocado. Em 11º, André Dolinho, nosso narrador das corridas da P1 Speed Cup, ao lado de Luiz Zambelli, que larga na 12ª posição e que tem a pintura semelhante à do Miguel Paludo. A sétima fila vai ter Alisson Melo e Danilo Coelho. Depois, a oitava fila vai ter o Thiago Slake e o Marcelo Zanata, nosso grande Marcelo Zanata, que hoje vai estar com a pintura do Jimmy Johnson, aquela dos tempos da Lowe's. Na nona fila, a gente vai ter o Lino Paladino e o Jeff Foyt, que vai ser um dos que vão trazer a sua face cam durante a transmissão. E na última fila, Daniel Balsa e Pedro Henrique. Portanto, esses os pilotos que fecham o grid de largada, 20 pilotos alinhando para a corrida de hoje. A volta de apresentação começa aí na reta maior, a gente poderia chamar de reta oposta, pouco antes do trecho de Hockenheim. E aí o Cristiano Boeseff já do lado esquerdo da pista, do seu lado direito no visor, já largando na pole position. Yuri, deixa eu dar um rapidinho aqui no chat antes de começar a corrida. Um boa noite pro pessoal do Mais Motor Sport, Leandro Moreira, Thiago Santiago, Pedro Gomes. Marcelo Fernandes disse assim: Yuri Queiroga, o narrador bêbado mais querido do Brasil, passou aí pra você. Eduardo Curti de Guaporé, mandando um abraço. O Zanata, só espero não morrer em Cota hoje. Teu carro tá lindo, Zanata, deixa bem claro. Denis Bic aqui com a gente. E um beijo especial pra Patrícia Paludo, a esposa do Miguel Paludo, que tá aqui acompanhando a gente. Lembrando que Oli e Miguel são diabéticos tipo 1 e mandando um parabéns pro evento. Obrigado, Patrícia, seja bem-vinda. E também um abraço do Danilo Bob, tá acompanhando a gente. E Patrícia, seja bem-vinda. Espero que goste. Um grande abraço, Patrícia, a todo mundo que está acompanhando a gente também. E um abraço a todos que porventura estejam acompanhando, que sejam parentes das crianças que são atendidas pelo Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul e que também, de outros cantos do país, tenham filhos ou conhecidos seus, crianças e adolescentes, em tratamento do diabetes, sintam-se todos abraçados. Grande abraço a todo mundo! Vem aí a primeira bateria da Paludo Charity Race. Não importa o resultado, hoje a solidariedade venceu! Bandeira verde largada para a primeira corrida. Cristiano Boeseff larga bem. Quem também tenta fazer uma largada agressiva é o Marcos Bica. Esparrama lá na primeira curva, por enquanto todo mundo limpo. E Cristiano Boeseff larga e abre. Quem vai tentando ganhar posições ali atrás é o carro número, parece ser o carro número 15 do Christian Pereira. Upa, olha como pegou forte ali a zebra. O Marcos me pareceu que pegou bem forte a zebra, o Marcos Bica. Tem uma tartaruguinha ali nas pernas, as curvas, então se você sobe ela, teu carro dá uma bela decolada, viu? A largada, as primeiras curvas, entre aí o trecho com o Ricardo Arcuri, já tinha dito, que é o trecho que lembra Silverstone, faz aquela noção, as curvas iniciais de Silverstone. Aí o carro número 05 do Jorge Soligo, que vai perdendo a posição ali, ou tentando ganhar a posição do Christian Pereira, e logo atrás, olha,
Miguel Paludo já chegando. Olha o Paludo já buscando a posição ali para cima do Incrível de Castro, vindo para sétimo lugar, ganhando duas posições em relação à largada, o Miguel Paludo. Rodrigo de Castro já se coloca ali atrás do carro número 8, do 8 Brand, do 17 Servidor. Olha o Rodrigo, o poderoso chefão contra o Miguel Paludo. Vão disputar ali no final da reta oposta. Vai sair melhor para quem? Para o Paludo. Conseguiu fazer melhor o desenho da curva e o Rodrigo de Castro fica atrás, fica na oitava posição. E o Paludo agora vai tentar o ataque para cima do Jorge Sonigo. Jorge Sonigo que tá com aquela pintura que o Ricardo Arcuri, quando bateu os olhos, meu amigo, encheu os olhos na hora. Valvoline, eu vou falar pra vocês, pintura da essa pintura assim da Valvoline, eu sempre vou achar linda, não adianta. Rob Gordon, Al Unser Jr., o que mais você falou, Yuri? O Mark Martin também, né? Não tem jeito. Nosso grande Gil de Ferran na foto. Gil de Ferran. Então não tem como, eu gosto. Primeira volta sendo completada neste instante. Cristiano Boeseff se mantém na ponta, abrindo 2,7 de vantagem para Marcos Bittler. Depois tem Gabriel Maurício, Alex Montanelli, Cristian Pereira, João Michelino e Miguel Paludo na sétima posição. Você vai com ele. Fecha subida, freada em subida, é uma das freadas mais difíceis. Inclusive, quem pilota a Fórmula 1, quem corre aí pela Fórmula 1, classifica essa como uma das curvas mais desafiadoras de todo o calendário. É uma situação complicada. Você tem uma freada em subida, ou seja, o seu tempo de freada diminui. A curva ela já meio que pende para a hora da descida. É uma pegada estranha, de fato. Mas é coisas do que eles acertaram nesse circuito. Como eu disse aqui, para mim, um dos únicos, se não o único, tilcódromo interessante. É que eu sou suspeito pelo seguinte, eu gosto dos tilcódromos como circuitos para você pilotar. Você sentar, pegar um carro e pilotar um tilcódromo é um tesão. O problema é que, como são circuitos muito técnicos, acabam que, às vezes, a corrida acaba perdendo um pouco por causa de ser muito técnico. São deliciosos para pilotar, mas nem sempre trazem boas corridas. Incidente entre o André Dolin e o PC Vilas Boas sob investigação. Eles colocam por 18ª e 19ª posição. Estão lá atrás, lá no grid. E aí a direção de prova está investigando. Aí a gente vai lá para frente do pelotão. Esse é o segundo colocado, que é o Marcos Bica. E logo atrás a gente tem o Gabriel Maurício sendo pressionado pelo Alex Montanelli. Sobe, vai subindo a diferença do Cristiano Boeseff. Olha como escapou ali o Gabriel Maurício. Vai para o ataque o Montanelli. Teve que se segurar. O piloto que também leva o 8 na sua pintura. Mas com a pintura, claro, bem diferente da do Marcos Bica e também do Miguel Paludo. Eles vão completando aquele trecho que a gente lembra mais do estádio de Hockenheim e partindo para o final da pista, para o final do traçado. Agora a gente vai um pouco mais para o meio do pilotão. Esse que você está vendo é o Jeff Coit que está com o número 10, é o número 1 no servidor, mas está aí no carro com o número 10. E a gente lembra que os carros para essa corrida são os carros da Xfinity Series Class B. Então, reforça aquilo que o Arthur tinha dito, que são quase ônibus que batem a 270 por hora. Pois é, lembrando, não é o carro da Cup que se corre toda segunda-feira, tá? É o carro da Xfinity, eu chamo, tanto que chama NASCAR Class B, tá? A CB. Ele é um pouquinho diferente, tá? Ele tem uma tendência menos pressão aerodinâmica, mais aderência mecânica, por isso é um carro que tende a perder mais a dianteira traseira fácil, porque não tem tanta pressão aerodinâmica. Da mesma forma que é um carro que, considerando que a NASCAR Virtual sempre corre com a versão de 725 cavalos, é um carro um pouco menos potente que o NASCAR da Cup, tá? Porque são 650 cavalos esse carro aqui. Pegada, um outro jeito de se pilotar, apesar de serem bem parecidos no geral. Olha o Paludo vem pra cima do Soligo, acabou embarrigando mais a curva do Soligo, mesmo assim, vai tentar sair mais lançado ali após o grampo, vai se mantendo lado a lado ali o Miguel Paludo, essa briga vale a sexta posição. Lá vem o Paludo que vai estar na prova real da Xfinity Series daqui a 10 dias aí mesmo,
no circuito de Austin, no circuito das Américas. Vai dividir a curva com Miguel Soligo. Vai tentar ganhar a sexta posição, o piloto do 8. Vai passando Miguel Pavludo para ser o sexto colocado. E aí quem está assistindo já deve estar pensando: minha torcida é para que dia 22 de maio a gente veja isso e muito mais na prova da Xfinity Series. E convenhamos que dada aquela primeira prova excelente do Paludo, que chegou a tomar a volta e recuperou e terminou no top 10 logo nessa primeira corrida em misto da Xfinity que ele fez na carreira, então a gente já fica bastante otimista. Nós já vimos o Josh Berry, falando um pouco do Real, o Josh Berry vencendo com esse carro número 8 esse ano. Então você sabe que o Paludo tem sim equipamento para disputar vitória, se não top 5 tranquilamente. E esperamos do fundo do coração que ele aproveite esse treino virtual, que ele ajude a ele conseguir um bom resultado daqui a 10 dias, né? Exatamente. Além de tudo, olha como o Paludo já está se aproximando do Christian, hein? O Paludo daqui a pouco, lá depois do trecho sinuoso, já pode ensaiar um ataque para cima do 15. Já vai brigar pela quinta posição, mas balança ali, segura bem o carro, traz no braço e mantém o seu carango bem seguro. Agora vai poder desenhar o traçado direitinho para quem sabe buscar o ataque. Acabou pegando ali a tartaruguinha, o Miguel Paludo, com isso vai perder posições. Pegou bem ali a zebra o Miguel Paludo, atacou demais e com isso foi ultrapassado tanto pelo Endrigo de Castro quanto pelo Jorge Soligo, voltando a cair para a oitava posição Miguel Paludo. Yuri, você viu a decolada que ele dá quando você atropela a tartaruga, né? Pois é. É o que você tem que tomar muito cuidado, porque você vê que você perdeu uma perna, uma decolada dessa, duas pernas que você perde um pulo. E é o tempo, é um segundo, dois segundos por volta, uma volta você perde aí. Nessa situação já foram duas posições embora pro Miguel Paludo. E aí está Daniel Balsa. Daniel Balsa, que por enquanto é o 14º colocado. Neste resultado atual, ele vai largando na segunda posição na próxima corrida. Vai largando na segunda posição na bateria 2. Isso aí. Ele que... Eu tava dando uns toquinhos pra ele um pouco antes da corrida. Não que eu seja um especialista em cota, mas a gente... alguma coisa a gente consegue ajudar, né? É, só passando aqui... Só um instantinho, o Gabriel Maurício fez a ultrapassagem do Marcos Bica, é o segundo colocado. Boa. O Denis Bica tá falando dele, tá aqui com a gente. E o Bob e a Patrícia estão falando bastante a respeito da corrida lá de Daytona. E a gente tava todo mundo feliz. Eu vou confessar uma coisa a vocês. Eu tava comentando aquela corrida e eu tava no nível do tipo, eu tenho que manter a serenidade, eu sou um comentarista, mas começou a bater aquela coisa um pouco de patriotismo, um pouquinho de coisa, vamos torcer pelo brasileiro. Então no final eu não consegui segurar, sabe? Eu até pedi desculpa depois, mas foi um negócio, um momento muito emocionante. E eu espero que eu perca a estribeira daqui a 10 dias também, porque eu vou perder sem o menor com, como é que é? Com menor sensação de culpa. Menor sensação de culpa, com certeza. O Alex Montuanelli deu tempo, caiu pra nona posição, ele que era ali o quarto colocado. Montuanelli veio para trás, inclusive, do Miguel Paludo, do Alisson Mello, e agora ele perde um pouco mais de tempo. Ó. Já caiu um pouquinho mais, está na 13ª posição, aparece agora em 13º o Alex Montuanelli. A gente vai ver se é problema de conexão ou se... Me parece que sim, porque ele apagou aqui no Lifetime. Vamos ver. Aí, ó, tá aí na pista o Alex Montuanelli. Alguma coisa aconteceu com o Montuanelli, porque agora ele caiu lá para a 14ª posição, à frente logo do Daniel Balsa. Aliás, ele é o 13º, ele está à frente do Balsa, que é o 14º. A última volta dele foi em 2:47.5, enquanto está todo mundo rodando 2:22, 2:23, então realmente alguma coisa aconteceu a respeito. Aí vai ver o que aconteceu então com o Alex Montuanelli. O fato é que ele perdeu e perdeu muito tempo. Foi praticamente escalado aí pelo pelotão, ele que vinha brigando ali pela 3ª posição, justamente com o Gabriel Maurício. E com isso, Gabriel Maurício veio para 2º, Marcos Bica veio para 3º, quem estava ali atrás dele veio sempre ganhando posições, com o caso, por exemplo, do Miguel Paludo, que vem para 7ª posição, mas ainda atrás do Endrigo de Castro e também do Jorge Soligo. E lá atrás, olha, Alisson Mello e Danilo Coelho brigando pela 8ª posição. Alisson Mello se mantém à frente do Danilo Coelho,
e vai trazer o Augusto Tristão um pouquinho atrás, embarrigou a curva do Alisson Melo. Danilo Coelho vai tentar se aproveitar. A preferência na curva é do Alisson. Os dois ficam lado a lado. Alisson Melo se mantém na oitava posição, pelo menos nesta tangência que se assemelha ao estádio de Hockenheim. Temos 5 voltas, vamos completar a 6ª volta agora. Vai passar o Cristiano Guezzetti, abrindo quase 10 segundos de vantagem. Vou dizer quase 10 segundos, mais de 9 segundos. Está chegando aí a 9 segundos e meio a vantagem do Guezzetti em cima do Gabriel Maurício. Tem gente cuidando tudo que tem de pneu, viu? Yuri, o Andrei Fonseca passou aqui uma mensagem para mim. Nosso comissário de corrida. Isso aí, desculpa, gente. Ele falou que o Montanelli rodou na curva zero, tá? A curva antes da reta do box. Por isso que ele... Você tá vendo aí no seu cantinho direito alto da tela? Esse é o Instituto da Criança com Diabetes. E cedendo de anos. É uma instituição que funciona desde janeiro de 2004 e que atende gratuitamente pelo SUS a mais de 4 mil crianças e adolescentes com diabetes, crianças com diabetes tipo 1 e jovens também com diabetes tipo 2 através de um programa de educação continuada em diabetes, que também inclui tratamento, assistência social, hospital dia, ambulatório e hotline. É o ICD, o Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul. E aí está o QR Code, ou QR Code, como queiram, para você escanear com o seu celular e fazer a sua doação. O grande objetivo também desta corrida de hoje, a Paludo Charity Race, que é em prol do ICD, Instituto da Criança com Diabetes. O Yuri, o Paludo acabou de passar o Rodrigo de Castro, que ele deu uma errada agora na curva, na saída do trecho Silverstone. Ele deu uma embarrigada, foi pra fora e ganhou a posição. Paludo ganhou a posição, vem pra sexto lugar. Ganhou do Rodrigo de Castro, vem pra sexto e agora vê à sua frente a briga entre o Jorge Solino e o Christian Pereira. Vai lá fora o Christian Pereira. Com isso, perde a posição para o Jorge Soligo e vai ver a aproximação do Miguel Paludo. Eles vão chegando ali no trecho Hockenheim. Você vê que o Paludo já vem próximo do número 15. Ainda não emparelhou, ainda não se colocou em posição para ultrapassagem. Mas vai para o ataque, vai buscar o ataque. O número 8 do Miguel Paludo. O número 8, o Miguel Paludo. E traz com ele o Rodrigo. O Rodrigo de Castro vai também chegando nessa briga. Você vê que já dá para ver também ali o Marcos Bica, que é o terceiro colocado. Yuri, e o Gabriel Maurício também. Aqui, o pessoal da E-Race aqui no chat apareceu. Chegamos atrasado, mas chegamos. E a Patrícia estava comentando um negócio interessante, que ela vai estar lá em cota com o Miguel, mas não vai poder ficar no pit, né? Por causa das restrições. Então ainda não sei aonde vou estar, mas pelo menos ela vai estar lá, né? Que é o mais importante de tudo. Falamos em Miguel Paludo, olha o Paludo aí. Você pega a carona tanto no cockpit virtual quanto no cockpit real. Todo esse trecho que a gente chama de trecho Silverstone, ele começou ali a 111, 110 milhas por hora, agora reduz para 70, 74, vai voltando a acelerar, vai agora para o fechamento desse trecho mais sinuoso, tem que dar uma reduzida um pouco maior e agora está embaixo mais uma vez. Detalhe agora, não tocar nessa zebra da esquerda, que se você toca, você fica completamente aí, ó. Exatamente o que ele fez, ele ficou um pouquinho bambo. Você fica um pouquinho escorregadinho quando você toca na zebra desse kink. E você viu o quanto ele... Opa! Outro que escorregou, outro que saiu ali, barrigou a curva. E mais um que vai coletar, mais um que o Miguel Paludo tenta coletar. Quem barrigou, mas mesmo assim se mantém na posição, por enquanto, o Christian Pereira. Lá vem o Miguel Paludo para brigar pela quinta posição com o Christian. E por dentro. E vem por dentro. E tem a prioridade na curva. Tem a preferência na curva o Miguel Paludo. Com o Christian Pereira. Quem será que sai agora na frente? No início do trecho do Hockenheim. Vai dar melhor para o Christian. Christian Pereira sustentou o BO e mantém-se na quinta posição.
Puta, realmente os caras estão treinando o paludo, viu, Ricardo? Então, meu, você vê, ele já errou, voltou, recuperou, tá tentando, tá sendo duro. Você vê que ele, no trecho lá da Silver Sony, enquanto ele consertou o carro, vocês repararam ali na câmera dele, enquanto ele ficou consertando o carro, porque é um trecho de alta, então todo quilômetro que você ganha é vantagem. Então você vê que ele tá empenhado, tá aprendendo. E ele, com certeza, eu tenho certeza que essa lição que ele tá tendo hoje, de estar competindo com esses caras e aprendendo bem no ponto a pilotos, ainda que sejam virtuais, mas numa situação real, vai ser de alguma valia, algum ganho para ele, para essa empreitada de daqui a 10 dias. Nós estamos loucamente torcendo por ele. Vale lembrar que até pela condição climática, olha o paludo, agora embarricou, não vai ter jeito. Não vai ter jeito, não. Ou vai? Vai! Vai. É negócio de não vai ter jeito, vai! O Paludo ainda permanece atrás do Christian Pereira. O Christian Pereira, mesmo tendo algum problema ali na tangência das curvas, consegue se recuperar e consegue manter a posição em cima do Miguel Paludo e também do Rodrigo de Castro. Bela disputa, né, gente? Que bela disputa. E vamos ver de novo, olha, daqui a pouco vai ter o King, vai se fechar o trecho sinuoso, o Paludo vem para o ataque de novo, agora ele fica mais encostado e vai tentando incutir o King, vai tentando incutir o Christian Pereira. Será que ele vai tirar de lado ali no final da reta? Vamos ver. Não tirou de lado, não. Ai, opa, agora ele que teve que tirar o pé, ele que teve problemas no desenho da curva e perdeu contato em relação ao Christian Pereira, e com isso o Rodrigo de Castro não pode se aproveitar. Lá vem o Rodrigo. Rodrigo querendo ameaçar a sexta posição do Miguel Paludo. Vai tentar ficar por dentro o Rodrigo de Castro. Vamos ver agora nessa freada. Vamos ver se vai emparelhar o Rodrigo. Teve gente fritando pneus. Não emparelhou o Rodrigo. Se mantém na sexta posição o Miguel Paludo. E realmente, olha. Aquilo que eu costumo dizer, quando a gente vai ter amistoso de pré-temporada, não adianta você fazer amistoso com nível baixo, não, só para treinar, não. Tem que ser desse que te põe para ralar mesmo. E com toda certeza o Paludo tá ralando e realmente treinando para a corrida de daqui a 10 dias. Não é Brasil Ilhas Maurício, não. Aqui tem que ser Brasil e Alemanha, né? Para o pessoal aprender. É isso aí. E não sei se vocês perceberam aquela erradinha que ele deu lá no grampo pré-reta. Eu não consegui ver com mais clareza, mas o que me levou a entender foi que uma coisa que eu já tinha reparado: se você ataca demais aquele grampo, faz ele muito por dentro, ele te faz o carro saltar. E aí dá um problema, vamos lá. Olha o Solívio. Já vem por dentro, já vai terminar a reta emparelhado com o Marco Fica para ganhar a terceira posição ou não? Bota lá por dentro o Jorge Solivo, tenta dar o X o Marcos Bica. Vamos ver como é que ele sai aí depois dessa curva indecida. Jorge Solivo é o terceiro colocado, para alegria de Ricardo Arcuri. A pintura Valmolini, guiada pelo Jorge Solivo, vem para a terceira posição. E olha, o Cristiano Boeseff sumiu na frente. 15.4 a vantagem para o Gabriel Maurício. E o Gabriel Maurício tem 6 segundos para o Jorge Solivo. Vou dar uma olhadinha aqui no leaderboard. A última volta do Boeseff foi 22:21.245. O Gabriel Maurício, 2:23.08.084. Pois é, você vê o quanto o Boeseff está sobrando hoje. É aquele negócio, todos nós sabíamos que quem acompanha aqui a Cup, quem acompanha desde o ano passado, sabe que ele veio do Road, né? Então, um cara que vai sentar com o Nasca no Road, ele pode até não ganhar, mas ele vai sempre muito bem. E aqui é aquele cara que ele realmente já conhecia o circuito, treinou um pouco, se adaptou e tá aí com voando, né? Tá fazendo, como o Yuri falou, 1.8 dessa última volta, mais rápido que o Gabriel Maurício, que é o segundo colocado. E o Gabriel Maurício também já tem uma vantagem confortável. Está forever alone, porque nem tem a disputa pela liderança, porque está 17.4 atrás do Cristiano Boeseff, mas leva confortabilíssimos 6 segundos e meio pro Christian Pereira, porque o Jorge Solivo perdeu posições, hein? Nossa, ele perdeu Marcos posição Bica também. E o Bica também, ó. O Bica e o Solivo provavelmente se tocaram, porque já veio, aliás, o Solivo tá na... É o Bica, na verdade, que perdeu posições. O Solivo permanece ali em quarto lugar.
Aliás, era o terceiro colocado. Vamos ver o que é que aconteceu aqui. A gente vai buscar ali a situação. O Solino escapou e barricou a curva lá no, na saída para reto pro retão. E vamos ver o que é que aconteceu com o Rica. O Christian Pereira veio para a terceira posição porque perdeu duas posições. Teve toquinho do Bica. Tá por isso. E depois o Bica vai perder as posições aí. Tinha vindo para terceiro. Esse incidente está sob investigação. Na verdade, o incidente com o Paludo. Vamos ver o que é que aconteceu ali com o 17 ali, que é o que me dá o Paludo. E vamos ver ali. Aí perde a curva, roda. Ai. O barco fica e olha, não tocou. Tocou sim. Ah. O Paludo também estava envolvido. Voltou logo à frente do Marcos Bica. Mas a gente viu ali que na investigação o incidente tinha sido com o 05. Peraí, vamos ver agora. Foi do Soligo. O Soligo, ele acabou indo na traseira ali do Miguel Paludo depois da rodada do Marcos Bica. É, pois é, ele teve que tirar um pouco o pé. Porque ele como não sabia, ele não sabia como o Bica ia reagir, que ele conseguir parar, ele tirou um pouco o pé pra tentar, opa, vou tentar ver o que vai acontecer. Eu tenho certeza que o Soligo não viu, tá? Na minha visão, o Soligo não, como ele tava bem atrás do Paludo, ele não deve ter conseguido ver isso, e ele continuou acelerando. Aí, deu o que deu. Ô, Yuri, deixa eu dar aqui boa noite pro China BR5, parabéns pelo evento acompanhando com o filho dele, seja bem-vindo, China. E o Luiz falando que é muito legal o evento, espero que no próximo carro seja mais tranquilo, realmente, segurar esses ônibus aí não são complicados. E valeu pela oportunidade de fazer a doação e torcer pelo Miguel, tá? E o Marcelo Fernandes aqui torcendo para que passem a corrida ao vivo, né? Do Palu daqui a 10 dias. E, enfim, e o incidente ficou sem ação, Yuri. Sem ação, portanto, o incidente envolvendo o Soligo e o Miguel Paludo, justamente por aquilo que o Ricardo Acuri tinha falado. Realmente foi uma coisa que foi em cima da hora, então não dá para colocar como tem sido um erro ou alguma coisa de passível de punição. Está aí Jorge Soligo na quarta posição, brigando para retomar o terceiro lugar, mas agora com outro adversário, que é o Christian Pereira. Cristiano Boeset abre 21.1. para o Gabriel Maurício lá na liderança. E o Gabriel Maurício agora tem 5.2 de vantagem para essa briga aí pela terceira posição entre o Christian Pereira e o Jorge Soligo. E aí no canto direito da sua tela está o QR Code para você escanear e fazer a sua doação para o Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul. Hoje a Paludo Charity Race tem esses dois objetivos. O primeiro, essa homenagem junto com o Virtual Challenge Esports, que também serve como um treino para o Miguel Paludo. Miguel Paludo, olha o Soligo pegando a tartaruguinha ali. Não pode falhar ali não, ali tem que ser nos trinques o controle. Então, uma corrida que leva o nome do Miguel Paludo. Paludo que está se preparando para daqui a 10 dias entrar nesta pista aí de cota, só que no real, para disputar mais uma etapa da Xfinity Series. Inclusive está correndo com um carro que é da Xfinity, Class B, e tem o objetivo de caridade, o objetivo da solidariedade, reverter fundos para o ICD, que é o Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul. Opa! Segura, Endrigo de carro. Então, tá aí o que é a code. Dentro direito da sua tela, pega o seu celular, escaneie o QR Code e faça a sua doação para o ICD, o Instituto da Criança com Diabetes. É o que eu falei, Yuri, depois o pneu, ele tem duas fases de queda de desempenho. Uma em torno da volta 8, aí ó, o Paludo valeu uma. E você viu o Endrigo de Castro, por quê? Eles estão começando até a primeira fase de queda de desempenho. Ou seja, os pilotos, para conseguirem levar daqui para frente, vão ter que mudar tempo de aceleração, tempo de freada. E esses erros estão sendo a mostra dessa chegada dessa segunda fase. E vou falar para vocês, se formos até o fim dessa corrida sem pit stops, que muito provavelmente é o que vai acontecer, teremos ainda no final da corrida uma terceira fase. Então, no final da corrida podemos ter surpresas, tá? Por causa de erros, por causa trazidos pelo esse desgaste do pneu.
Faltam 8 voltas pro final, só que agora que a gente passou da metade da corrida. Então, a gente vai atingir ainda o último terço de prova. Você pode pensar, faltam 8 voltas, mas, meu amigo, ainda tem muito chão pela frente. Principalmente num circuito como o de Austin, um circuito como o Cota, que tem 5.503 metros, tem quase 3 milhas e meio. Então, é muita coisa. Daniel Balsa e sua concentração. Aí você tá vendo o Daniel Balsa fechando o trecho de trecho do circuito de Austin, fechando ali a penúltima e agora vai pra curva zero. Você vê. Então, Yuri, você vê ele. O Balsa tá com a gente, né? Então, você vê ele todo comprenetrado aqui, você vê que pensa que ele é sério, né? Mas tá fazendo um corridaço aí, mandando bem. E aí, Balsa, como que tá a pista? Conta pra gente como tá a sua corrida, como que tá a pista. Dá um geral pra gente. Putz, vocês vão fazer isso nos S, é sério? Deixa eu completar o S. Aqui é dificuldade, gente. A gente tá aqui pra ajudar. Nossa. Mas vamos ver aqui. Vocês estão torcendo pro Lino Paladino, hein? Vou sonhar com essa sombra verde no meu retrovisor aqui. Ah, calma que o Balsa... Eu errei a marcha, ó. Calma, o Balsa com esse resultado, com esse 13º lugar, tá indo pra terceiro do grid de largada da próxima corrida. Oi! Já tá reclamando com o Balsa, já atacando as tartarugas. Não, tô atacando a zebra, indo pra cima. Não, mas agora sério. Cara, pista muito difícil. Eu dei umas voltas no prédio, umas 10 voltas antes, assim. Antes desse Pretzi. E, cara, muito difícil. Eu não tenho muito hábito de andar de road com esses carros da NASCAR. Tô apanhando um bocado. Só fui pegar mais ou menos uma manha no final do Pretzi. E então tô tentando sobreviver. Tô tentando administrar o número de incidentes. E as primeiras voltas eu tomei uns 10, assim, com 3 voltas. Nossa, mãe do céu. Então, agora eu tô contabilizando. Tô disputando aqui com o Lino Paladino, tava disputando com o Zanata. Teve um momento com o Dolinho. Que ninguém avise eles, mas se alguém tocar no meu carro aqui, os 4X vão estourar minha conta, viu? Ai, ai, ai. Lideiro, meu, fica tranquilo. Olha o Paludo ganhando a posição do Endrigo de Castro. Vem pra quinta posição, Paludo, que o Endrigo embarrigou a curva ali no final da reta principal. Você ouviu o Daniel Balsa junto conosco neste passeio de quase uma volta. Olha o Paludo atacando de novo ali a zebra. Daniel Balsa é o 13º colocado, por enquanto ele vai largando na terceira posição na corrida número 2. Por enquanto, o 15º colocado, que vai ser o pole position, ou que deve ser o pole position da corrida número 2, é o André Dolinho. Se o Lino Paladino fizer a ultrapassagem em cima do Daniel Balsa, a gente vai ter a nossa dupla da cabine da PU Speed Cup Series largando na primeira fila da corrida número 2. Nossa, que equipe até na pista, né? A gente impressiona com esses caras. O Thiago Santiago fez uma lembrança legal, que essa transmissão, essa brincadeira nossa de agora, tá aparecendo a transmissão da Fox Sports americana com piloto barra comentarista na pista, é verdade, né? Que coisa boa, gente. Obrigado mesmo, obrigado pela referência. E o clima hoje é esse mesmo, o clima como a gente já tinha dito, hoje a gente tem a corrida, hoje a gente tem os pegas, já teve toque, já teve rodada aí na pista. Mas que já tem ultrapassagem do Solingo ali, ou tentativa de ultrapassagem em cima do Christian Pereira. Vale a terceira posição. Vem o Solingo por fora, embarricou, ficou lado a lado ali com o Christian Pereira. Os dois se mantêm lado a lado. Tenta segurar o carro 05, tenta segurar o carro e tem toque. O toque do Jorge Solingo com o Christian Pereira. Jorge Solingo vem para a terceira posição. Eu ia dizer aqui que a gente tá tendo pega, tá tendo rodada e agora tem o toque. E o 7 tomou punição, Thiago Slink, por excesso de incidentes, atingindo 25. DQ.
tomou um DQ por excesso de incidentes e por isso está fora da corrida. Mas a gente está tendo tudo isso. Olha como vai perdendo, teve que segurar no braço do carro ali, Cristian Pereira. Mas o maior vencedor é a solidariedade. Ai, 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 meu comendo. Cristian Pereira acabou tocando com o Jorge Felipe. E aí, mas fica pra trás o cara. Mas vou falar pra vocês, lá na entrada da Istambul, agora vocês vão ver o replay, mas lá na entrada de Istambul, o Soligo claramente entrou meio descontrolado. Eu acho que isso aqui foi meio que um payback, tá? Só que eles acho muito mais proporcional. Mas foi meio que um payback, porque claramente o Soligo entrou descontrolado naquela 1 e 2 ali, na perna 1 e 2 da Istambul. E aí a gente... O Cristian devolveu a posição... Devolveu a posição, exatamente. O Cristian Pereira devolveu a posição ali pro Jorge Soligo e a briga vai continuar. Isso é sinal de que a briga vai permanecer. Agora vai tentar ganhar no final ali, depois da saída do King, para entrar no retão. Vai ficar preferência, Totoque. E deu um cavalo de pau agora o Jorge Soligo para voltar para a pista. Outro toque. Rapaz, eu gostei ali daquele capacete do Cristian Pereira. Pikachu, eu vi direito? Pera aí, vamos ver aqui, ó. Me parece Pikachu, mas que volta do estilosa do Soligo, hein? Ali na depois da rodada. Meu amigo, e aí o Paludo vem pra quarta posição. A gente tem um incidente sob investigação envolvendo o 15 e o 05. Mas aí a gente tem a outra face do espetáculo, o Ricardo Arcuri. A solidariedade vence, mas na pista, meu amigo, amizade, corrida à parte. Corridas à parte, né? E você vê que tá legal, devolveu a posição, ok, foi, então vamos voltar pra briga. Teve outra colisão ali na frente, mas essa você viu claramente que não foi maldade, foi só realmente dois copos não ocupando o mesmo lugar no espaço, né? E vamos ver como é que os comissários trabalham essa disputa acalorada entre o Soligo e o Cristian Pereira, né? Soligo, não sei se ele se caiu do servidor. A gente sempre fica atento ao número de incidentes. Houve a investigação do incidente, sem ação, considerou-se o fair play do Cristian, que devolveu a posição pro Jorge Soligo. Isso aí. E agora legal, a gente tem os quatro, da terceira até a sexta posição. A gente tá tendo três corridas praticamente distintas. Uma do BSF, outra do Gabriel Maurício, que estão disparados do restante do pelotão. E do Cristian Pereira para trás, o corpo mesmo. E o resto, né? Que estão mais ou menos uma mesma atacada ali. Se bem que tem uma distância do Montanelli pro Balsa de quase 20 segundos também. Tem uma galerinha ali no décimo do décimo ali, nossa, Paladino, Ford, que estão andando bem juntos ali também. Com isso, o PC Vilas Boas é o 15º colocado. Por enquanto, o PC Vilas Boas vai ser no pole da corrida 2, com o Marcos Bica na segunda posição e o André Dolin em terceiro. Aí o Paludo, segura, Paludo, segura! Saída do grampo, agora vem para a reta maior, ele vai tentando se aproximar do Cristian Pereira. Para uma briga que vai se desenhando ser uma briga pelo The Best of the Rest. Já que o BSF está bem disparado, Gabriel Maurício, idem. Vamos ver como tenta fazer ali o melhor traçado, manter o carro na tangência. O Miguel Paludo. Daqui a pouco a gente vai ter um warm-up entre as duas corridas. E depois a bateria número 2, que vai ter 13 voltas. Olha aí quem tá dando um tchauzinho aqui pra gente. É o filho do Miguel Paludo. Deu um tchauzinho aqui pra câmera e tá acompanhando em loco o papai no volante, correndo hoje e já entrando no clima da prova de cota, a prova do Circuito das Américas, que será a segunda em circuito misto da Xfinity Series, que vai acontecer no outro sábado.
como a gente diz aqui no Nordeste, de sábado agora a 8, dia 22 de maio, lá em Austin, no Texas. Reta oposta completada, 4 voltas para o final. 4 voltas para o final para Cristiano Boeseff, para Gabriel Maurício, para o Christian Pereira, para o Paludo, para o Endrigo de Castro e também para o Danilo Coelho. Cristiano Boeseff vai se encaminhando para uma vitória em que a gente quase não o viu na corrida. Ele foi, fez a pole, está fazendo a sua corrida no melhor estilo, domingo no parque, para ganhar essa primeira corrida em cota. Falta só o cotovelo assim do lado para fora, né? Ficando com aquela bronzeada meio preto, meio vermelho aqui no braço. Braço de caminhoneiro. Braço de caminhoneiro, bem lembra? Braço de caminhoneiro, isso aí. Porque realmente ele tá numa tocada. Pra tirar isso até que tem outra máquina, né? Porque realmente ele tá andando muito mais rápido. Ó, vamos só para pegar essa referência, Yuri. 2:22.8 a volta passada pro Boeseff e 2:24.9 pro Gabriel Maurício. Aí fica segundos. Difícil, né? Aí fica difícil competir. Pois é. E olha o Paludo como já está mais perto do Christian Pereira. E você vê também o Danilo Coelho chegando no Endrigo de Castro. Vão ser voltas muito interessantes na briga pelo terceiro posto, na briga pelo pódio da bateria número 1 em conta. Ainda não foi para o ataque mais incisivo o Miguel Paludo, só que perde um pouco o carro. Christian Pereira ainda tem aquela dificuldade para fazer a tangência das curvas. É difícil controlar esse carro e Ricardo Acuri já lembrou mais de uma vez isso. Tem gente escapando ali, acho que foi o Henrique que escapou ali atrás. E vem o Paludo, tenta mergulhar e dá o toque. Foi pro mergulho, tentou fazer a ultrapassagem o Miguel Paludo. E acabou tendo o toque ali com o Christian Pereira. Vai voltando a pista o Christian. Paludo fica na terceira posição, você vai ver de novo. No final do trecho Hockenheim. Ele tentou sair um pouco, pensando em sair lançado para tentar, às vezes, nessa aceleração pré-Istambul, para tentar andar junto, ele acabou errando a conta e acabou acertando a traseira do Christian Pereira. Paludo é o terceiro colocado, traz com ele o Endrigo de Castro, 3 voltas para o final. Já passou, completando a volta número 16, o Cristiano Boeseff e Gabriel Maurício. Abrem a volta número 17, Miguel Paludo, Endrigo de Castro, Danilo Coelho e Christian Pereira. Incidente sob investigação ali na saída do trecho de Hockenheim, que foi justamente o toque envolvendo o Miguel Paludo e o Christian Pereira. E agora, com toda essa situação, o Endrigo vai tentar ganhar o terceiro posto. Lá vem o cara que está com a pintura de... Filadíssimo ali o Miguel Paludo. De ladíssimo o piloto do carro número 8. Mas se segura, agora tenta abrir um pouco em relação ao Endrigo. Agora o Samba Lelê vai ficar bom. Porque chega o Danilo Coelho, chega também o Christian Pereira. Segura a barata, segura o carro para fazer o dequinque direitinho. 2 voltas e meia para ele. Daqui a pouco o Cristiano Boeseff vai passar para abrir a penúltima volta. Quase que se tracionava ali o Endrigo de Castro, mas se mantém na quarta posição, o piloto do 77. O Marcelo Fernandes está falando que acharam essa corrida um pouco longa, mas lembrando que 19 voltas é um pouco menos da metade da corrida real que o Paludo vai fazer, que vai ser de 43 voltas, acho que eu só comprei aquele mal, agora não quer mexer. E olha aí, o Paludo perdendo o carro. Endrigo de Castro já tenta o mergulho, vai ficar pelo lado de fora nessa curva, vai tendo que ficar ali bem para o ataque às zebras do Miguel Paludo e vai perder a quarta posição para o Endrigo. Manobrou muito bem pelo lado de fora o Endrigo de Castro, perde a quarta posição o Paludo. Danilo Coelho tenta chegar para o ataque, fica muito boa a briga pela terceira posição no final da corrida. E lá vem o Christian vai mergulhar, vem para cima, vai tentar também ganhar a quinta e a quarta posições o Christian. Já conseguiu colocar o carro à frente ali do Danilo Coelho. Vai para cima do Miguel Paludo, vai tentar ficar de lado. Os dois se tocam. Um breve toque entre os dois. Tem True Wide na saída da curva 0. E o Danilo Coelho passa os dois de uma vez só, meus amigos.
Caraca, corrida raiz, né? Isso é o automobilismo, sua essência. Que disputa sensacional deles. É, Paulo, é isso que tu vai pegar daqui 10 dias. Talvez os caras um pouquinho menos selvagens do que estão hoje, mas tá sendo um excelente esquema pra ele, com certeza. Agora foi o vídeo com o Danilo Coelho, o negócio tá pegando, meu amigo. O negócio tá da vaca de pincel viseu. Só tava falando, são 46 voltas a corrida real, tá? Então você vê que é uma pegada bem parecida mesmo. Vamos que vamos, Yuri. Duas voltas, uma volta e meia pro final agora. Não acabou não, hein? O Palumbo vai tomar punição em carteira após corrida por causa ali do toque com o 15, com o Christian Pereira. E a briga continua. Christian já se recuperou, veio para frente, já o quarto colocado. O Miguel Palumbo tenta a recuperação e tenta chegar ali também no Rodrigo de Castro, só que o Danilo Coelho não dá sossego. E com isso, vai chegando o Alex Montanelli. Aliás, o Alex Montanelli tá 15 segundos. Tá ali, é outro carro, acho que é o Soligo. É o Soligo. O Montanelli tá 15 segundos, quase 15 segundos atrás, então não tá chegando mal. É o Soligo que estava nessa briga, mas que ficou bem para trás, perdeu uma volta. Valeu, Danilo Coelho. Ele pode ainda chegar e atrapalhar essa briga toda, ainda pode dar mais um caldo nessa mistura aí. Valeu, Danilo. Ei, Paludão! Aí, cara. Saiu, rodou ali na saída da reta oposta. E vai voltando a pista ali o Miguel Paludo. Só uma coisinha, o Marcelo Fernandes acho que definiu o pensamento do Paludo. O Paludo deve pensar, o que eu tô fazendo aqui com esses loucos? Não tá desse jeito. Cristiano Boeseff abriu a última volta. Quem também abriu a última volta foi o Gabriel Maurício. A briga pela terceira e quarta posições permanece muito quente com o Danilo Coelho chegando pra cima do Christian Pereira. Eles ainda vão abrir a última volta. Rodrigo de Castro consegue fugir um pouquinho. Não que isso signifique que a terceira posição está garantida. O que já aconteceu de muita coisa nessa corrida. Última volta para eles. E lá na frente, Cristiano Boeseff e Gabriel Maurício já estão a pique de fechar a corrida. Aí o Boeseff já está lá na frente, já está na reta oposta. Vai fechar a reta maior para começar o trecho de Hockenheim. Agora é para trazer o sapatinho, o pianinho. Ele já administra a vantagem, 32 segundos, ponto 4. A vantagem dele para o Gabriel Maurício. Gabriel Maurício também já está a 29 segundos. O Rodrigo de Castro tem tranquilidade na segunda posição. Aí vem o Cristiano Boeseff. Praticamente fez uma corrida alheia ao restante do pelotão. Sossegado, sem maiores problemas, sem nenhum susto, largando da pole position, liderando de ponta a ponta. Vai terminando o trecho de Istambul, Cristiano Boeseff. Vão faltar apenas duas curvas para ele. Agora é só trazer com todo cuidado no contorno dessas últimas duas curvas. Fecha a penúltima, vem para a curva zero agora o Cristiano Boeseff, para liderar 100% da corrida final, da corrida inicial. Cristiano Boeseff aponta na reta, ainda deu uma traseirada, ainda deu uma perdida no carro, mas Cristiano Boeseff fatura a primeira corrida em volta. Domínio completo de Cristiano Boeseff na primeira corrida em cota. Gabriel Maurício vem para ser o segundo colocado e a briga pelo terceiro lugar. Ó, eu disse que não estava nada definido. Ó. O Christian Pereira vai para ataque. Ainda não tem nada definido entre ele e o Rodrigo de Castro. Ficou um pouquinho mais para trás o Danilo Coelho. Gabriel Maurício vai passar para ser o segundo colocado. Já passou Gabriel Maurício. Gabriel Maurício fecha na segunda posição. Olha o Christian. Christian para cima do Rodrigo de Castro. Os dois brigando pela terceira posição. Vão faltar duas curvas. Essas duas curvas a gente tem que prestar muita atenção. Chegou perto demais ali o Christian. Segura o carro, quase que perdia. Quem também escapou foi o Danilo Coelho. Vem para a curva zero os dois. Vão entrando na reta principal. Escapa de novo ali o Christian. Tenta chegar o Danilo Coelho, mas não vai dar mais tempo. Vai passar na linha de chegada Rodrigo de Castro para ser o terceiro colocado. Christian Pereira em quarto, Danilo Coelho em quinto,
Miguel Paludo vai fechar na sexta posição. Alex Montanelli, depois de uma rodada no início da corrida, ainda se recuperou, vai ser o sétimo colocado. Alisson Melo vai ser o oitavo, o nono Augusto Tristão, o décimo Nino Paladino, em décimo primeiro Marcos Vica, e décimo segundo Jeff Point, André Dolino, décimo terceiro, Daniel Balsa, décimo quarto, e PC Vilas Boas, com a décima quinta posição, vai largar na pole position da corrida número 2 daqui a pouco. Ricardo Arantes, olha o Pica perdendo o carro ali no finalzinho, acabou perdendo a posição para o Paladino. Falando que esse consumo, essa terceira fase do consumo do pneu ia trazer surpresas no final, aí ó, eu nem imaginar seria tão precisa na previsão, viu? Pois bem, Ricardo Arcuri, vamos para um rápido intervalo e daqui a pouco a segunda prova, a segunda bateria mais curta, 13 voltas para fechar a Paludo Charity Race, corrida em prol do Instituto da Criança com Diabetes, o ICD, do Rio Grande do Sul. Voltamos já, Virtual Challenge Esports. O desafio é virtual, a emoção é real. A agricultura é a arte de conduzir os caminhos da natureza. Controlar o incontrolável. O agricultor faz tudo com paixão, sabe? A gente acorda, olha um pedaço de terra e já imagina aquilo tudo verdinho, até no horizonte. O tempo todo com o futuro na cabeça, aprendendo, adquirindo novas tecnologias, inovando, imaginando como melhorar ano após ano. Evoluir, ir além, superar-se. Esta é nossa filosofia. Nós somos a Brand do Brasil. A Brand é uma empresa norte-americana com mais de 60 anos de tradição na fabricação de produtos para as mais diversas culturas, em todos os segmentos do agronegócio. Somos especialistas em nutrição vegetal, atuando em mais de 45 países. Mais do que clientes, a Brand tem encontrado parceiros ao redor do mundo. Dividimos a mesma paixão e crescemos compartilhando conhecimento, experiências e vitórias. No ano de 2016, a utilização dos produtos Brand no estado da Geórgia contribuiu para a quebra do recorde mundial em produtividade de soja. Com eficácia comprovada, nossa linha de produtos é desenvolvida com tecnologia de ponta por renomados cientistas. Nossas pesquisas garantem máximo desempenho e os melhores resultados, com maior controle contra as incertezas da natureza, para gerar segurança, minimizar custos e maximizar lucros. A Brand se destaca no cenário mundial de nutrição foliar, agora manufaturando seus produtos em solo brasileiro, com a primeira planta industrial a fabricar insumos Brand fora do território americano. O Brasil ocupa um dos mais altos patamares na produção agrícola mundial e ainda assim não explora 100% da sua capacidade produtiva. Estamos concentrados no desenvolvimento de produtos específicos para o mercado nacional, suprindo as necessidades das culturas brasileiras e de toda a América Latina. Cultivando parcerias sólidas, a Brand fixa suas raízes no Brasil e caminha lado a lado com o agricultor brasileiro. Aqui plantamos uma nova semente para colhermos juntos os frutos desta vitória. Brand, assuma o controle. Prontos? Quem é que gosta de dançar? Quem tem vontade de ir à escola? Quem tem vontade de assobiar? Quem não tem vontade de dormir cedo? Quem dorme até tarde? Quem ama ver séries? Quem gosta de comer sushi? Quem chama o outro o tempo todo? Quem tem diabetes? Quem pode ajudar as crianças que têm diabetes? Você aí, ajude o Instituto da Criança com Diabetes a continuar cuidando da saúde de mais de 4 mil crianças. Faça sua doação.
Estamos de volta, imagens do Circuito das Américas, o COTA. E aí o resultado da bateria inicial, Cristiano Boeseff, o grande vencedor da primeira corrida da Paludo Charity Race. Ele venceu com 32,8 segundos de vantagem para o Gabriel Maurício. Endrigo de Castro, terceiro, quarto, Christian Pereira, o quinto foi o Danilo Coelho. Depois Miguel Paludo, que foi o sexto colocado, Alex Montanelli, o sétimo, Alisson Melo, oitavo, Augusto Tristão, nono, décimo, Lino Paladino. Virando a página, a gente tem o Marcos Bica, Jeff Foyt, André Dolinho e a primeira fila que vai sair na corrida número 2. O PC Vilas Boas, que foi o 15º, larga na pole position. E o Daniel Balsa, que foi o 14º, larga na segunda posição. Depois, o Jorge Soligo foi o 16º, Marcelo Zanato, o 17º, Thiago Slake, o 18º, o 19º foi o Luiz Zambelli e o Pedro Henrique na 20ª posição. Vamos então para o alinhamento para a segunda bateria. Bateria que vai ter 13 voltas com o grid invertido. Os 15 primeiros colocados na primeira corrida vão agora largar com as posições invertidas. Então a gente vai ter o PC Vilas Boas largando na primeira posição. Daqui a pouco a gente vai ter a confirmação, portanto, do grid de largada. Mas o fato, Ricardo Arcuri, é que a gente vai ter uma segunda corrida pegando o emborrachamento da primeira. Então é preciso prestar bastante atenção nessas primeiras voltas, como é que vai ser esse estabelecimento de ritmo logo no início. Bom, o emborrachamento é uma vantagem, né? Significa que você vai estar ajudando a conservar pneu, vai estar arrastando menos ele, desgastando menos ele, andando mais rápido. Isso tudo é interessante. Mas uma coisa que eu queria colocar, Yuri, amigos do Virtual Charge Sports, é o seguinte. Vocês gostaram dessa corrida, né? Foi agitada. Foi, pois é. Só que é o seguinte, agora o grid é invertido. Ou seja, o Boeseff tem aquela tranquilidade, ganhou, como a gente falou, domingo no parque. Pois é, só que agora ele larga em 15º. Então se preparem, senhoras e senhores, vai ser um espetáculo. Eu mal posso esperar, vamos lá. Pedro Las Boas e Daniel Balsa, a primeira fila. A segunda fila vai ter André Dolinho e Jeff Foyt. A terceira, Marcos Pica e Lino Paladino. A quarta, Augusto Tristão e Alisson Melo. A quinta, Alex Montanelli e Miguel Paludo. Na sexta fila, a gente vai ter Danilo Coelho e Christian Pereira. Na sétima, Endrigo de Castro e Gabriel Maurício. Cristiano Boeseff larga em 15º, abrindo a oitava fila ao lado do Jorge Soligo. Depois a gente vai ter Marcelo Zanatti, Thiago Slake, Luiz Zambelli e Pedro Henrique. Este o grid para a segunda corrida. 13 voltas. Serão 13 voltas para definir o vencedor da segunda bateria. Eu não aguento esse carro do Dolly. Eu não vi o carro do PC Vilas Boas. Pois é, na hora da saída lá, realmente ele não estava posicionado. Ele acho que ele não vai largar. Pois é, então a primeira fila vai ter André Dolinho e Daniel Balsa. Ou melhor, Daniel Balsa e André Dolinho. Dupla da. Você falou, dupla da transmissão aí fazendo de segunda-feira, estão dividindo a primeira fila. Vai largar por dentro do André Dolinho, vai largar por fora o Daniel Balsa. E nós vamos para a largada desse jeito. O Marcos Bica saindo ali logo atrás do André Dolinho. Agora todo mundo vai ter que se reposicionar direitinho. Vamos para a largada, vai começar a segunda bateria da Paludo Charity Race. Corrida em prol do Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul. Faça a sua doação, entre nesta corrente e siga conosco para mais uma corrida. Bandeira verde, Marcos Bica larga muito bem. Marcos Bica coloca por dentro para seu líder. Não segurou a primeira posição, André Dolinho. Balsa cai para terceiro, agora vai tentar atacar o Dolinho. Vem para ser o segundo colocado, Daniel Balsa. Marcos Bica numa grande largada, vem da terceira posição para a liderança. E já tem gente escapando ali. Já subiu o fumaceiro. Muito esperto Daniel Balsa nessa largada, viu? Ele viu que não ia largar, não ia conseguir ser segundo. Ele abriu a curva para tentar ganhar um embalo e foi tudo bem, muito bom. Largada ok, de acordo com a direção de prova. E a gente tem Marcos Pica, Daniel Balsa, André Dolinho e Augusto Tristão nas quatro primeiras posições. Lá atrás a gente tem o Danilo Coelho. Danilo Coelho tentando ganhar a posição, manter a posição em relação ao Jeff Foyt. Logo atrás vem o Miguel Paludo. E à frente deles tem o Alex Montanelli. Cristiano Boeseff perdeu a posição. Opa! Foi o Dolinho, hein? Olha o Dolinho perdendo posições, caindo para sexto lugar. Balsa também, ó. Balsa também escapou ali na frente.
André Dolinho tem dificuldade para manter, para segurar ali o seu carro, já vai sendo engolido pelo pelotão, vai ser escalado agora pelos dois carros número 8, pelo Miguel Faludo e pelo Gabriel Maurício. E fica lento na pista ali o André Dolinho. Bica se mantém na liderança, frita tudo Daniel Balsa, para receber ali o ataque do Augusto Tristão. E junto do Tristão vem o Alisson Melo. Fica por fora Augusto Tristão, está sob investigação o acidente ali envolvendo o Cristiano Boeseff e o 15, o Christian Pereira, hein? Christian Pereira e Cristiano Boeseff acabaram se envolvendo num incidente no início da corrida e está sob investigação. E olha, Balsa vai perdendo posições assim como o André Dolinho. O André Dolinho já caiu lá para trás, para a 17ª posição. À frente apenas do Marcelo Zanatti, do Ricardo. E o Balsa vai também sofrendo com o carro, vai caindo para a 6ª posição. E olha, o bolo está feito. Em trigo de carro, tenta também ganhar posições ali no meio, traz junto com ele o Christian Pereira. Era como o Dolinho encerrou, botou na reta, parece que ele tem algum problema, tá? Eu posso estar errado, mas parece que ele tem um problema. Eu sei dizer também que o Balsa, ele tá aquele negócio, quando ele tá na frente, ele tá dando umas abusadas. Acho que ele tinha que segurar, respeitar o carro e o Tristão, meu Deus. Eu ia elogiar ele agora, deixa pra lá. Agora, teve confusão ali, hein? Teve confusão ali, alguém também chegou ali com o Augusto Tristão, também terminou perdendo o carro, a gente vai recuperar no momento, mas o Augusto Tristão já tava, ó, perdendo o carro ali na saída da curva. Perdeu a traseira. Abusou na freada. Au! E o Montanelli ainda por cima, deu aquela carimbada. É, deve ter freado tarde demais para ele ter cometido o que ele errou aí. Ali você tem que frear um pouco depois do totem. Se você acaba errando esse ponto, meus amigos, aí você não consegue parar o carro. E aí o líder da prova, Marcos Bica. Tá vendo o Marcos Bica? Você vê como ele dá aquela corrigida no... Tava dando aquelas travadinhas ali a câmera, mas deu aquela impressão de dar uma corrigida na saída da curva pra reta oposta. E aí o Paludo vem pra cima do Gabriel Maurício pra tentar a quarta posição. Na verdade, ele não vem pra cima do Gabriel Maurício, não. O Gabriel Maurício foi quem passou. Veio lá de trás, veio pra ser o quarto colocado. E o Boeseff já é o nono. Eita, já tem gente rodando lá atrás. Eita, nós. Acho que foi o Indrigo, será? Ou o Indrigo ou o Danilo. Foi o Indrigo que rodou ali. Com isso, o Boeseff já vem para o oitavo, traz o Jorge Solino para a nova posição. Vai cair para décimo. Out. Christian Pereira. Pequeno, a gente vai ver aqui por outro ângulo. Aí. Isso é na saída da ré. O SF tenta tirar de lado. Aí o Christian meio que fecha também o espaço do SF. Quando vai tentar tangenciar, encontra o Rodrigo de Castro. E este incidente está sob investigação. A segunda bateria começou daquele jeito, Ricardo. Fala aí, né? Os caras de trás aqui pra frente, os da frente iam pra trás, ia dar o rebu, né? O rebuliço todo. Agora, eu achei o Rodrigo um pouco otimista nessa tangência. Ele tá indo só certo pra curva. Mas se você tá com um cara colado na sua traseira, você não vai fazer desse jeito. É, eu achei um pouquinho otimista, mas faz parte. E o Race BR aqui no chat falou, acabou o gás do Dolinho, por isso que ele ficou pra trás. Ele ficou bem choco. Peguei a referência. Eu acho que o Balsa ouviu. O Balsa deve ter ouvido. Daniel Balsa caiu pra 11ª posição. Tá atrás ali do Alex Montanelli. A gente volta a ver a briga ali na frente, com você já a pilotagem do Daniel Balsa. O Miguel Paludo permanecendo atrás do Gabriel Maurício. E a gente tem a briga ali pela 3ª posição. Tem o Alisson Melo ocupando o 3º lugar, fritando tudo. Não sei se foi o Gabriel Maurício ou o Alisson Melo que fritou ali. Mas o fato é que o Paludo encosta no Gabriel Maurício e vai tentar brigar pela 4ª posição. Jeff Foyt também se aproxima. Você tá vendo ali o Jeff Foyt logo atrás do Miguel Paludo.
E ali atrás o Christian Pereira, que é o sétimo colocado, que traz com ele o Cristiano Boeseff. Outra vez fecha o Christian Pereira. Não dá espaço ali para o Cristiano Boeseff, mantém a sua sétima posição. Marcos Bica vai abrindo 4.7 lá na frente em relação ao Danilo Coelho. Esta é a Paludo Charity Race, uma corrida em prol do Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul. E aí está um QR Code para você escanear com o seu celular e fazer a sua doação e participar dessa corrente de solidariedade, dessa corrente de apoio às crianças em tratamento de diabetes tipo 1 e tipo 2 no Rio Grande do Sul, atendidas pelo ICB. Atendimento, como a gente já disse aqui, é todo via SUS. Eu vou comentar aqui para os amigos, tá? Ah, depois eu vou comentar. Vamos ver aqui porque o Gabriel Maurício ataca o Alisson Melo. Você vê pela câmera do Paludo como o Gabriel Maurício já chega para colocar um carro de vantagem. Enquanto isso, tem drive-thru para o Christian Pereira por causar colisão. Foi justamente aquele toque ali com o Indrigo de Castro. Então, Christian Pereira toma o drive-thru, vai ter que ir aos boxes. E aí vai ter a corrida comprometida. O piloto do carro número 15 balança e o Alisson Melo enquanto chega o Paludo. Gabriel Maurício vem para a terceira posição, já assume o terceiro lugar. E o Miguel Paludo vai tentar aproveitar o embalo. Eles vão terminando o trecho sinuoso, vão terminando o trecho Silverstone. Agora vão para o D15. E depois a freada lá no retão. É a chance de apontar para fazer o ataque, é do Miguel Paludo. Ali atrás o Christian Pereira, que vai precisar vir pro box. E nossa mãe do céu. Que isso, velho. Ele foi pra freada, ele foi muito otimista e aí passou reto e perde por isso. Vai ser punido, né? Ele cumpriu com missão ainda. É. O Christian Pereira tá aí na oitava posição, tá sendo atacado pelo Jorge Suligo. Fica ali atrás do 10, fica atrás do Jack Boyd. Tenta manter a nona posição em relação ao Montuanelli. Ele com o Jorge Solinho quase trocaram tinta. Meu amigo. E cai para a décima posição agora o Christian Pereira. Foi ultrapassado pelo... Aliás, para a nona posição. O Montuanelli, que é o décimo colocado. E o Paludo vem para cima do Alisson Melo, vem para ser o quarto colocado. Será que ele vem completar a ultrapassagem? Estamos numa típica corrida de NASCAR, aquela raiz. É, vamos ver a curva agora. Perdeu a curva ali. E olha quem já tá chegando. Olha quem já tá chegando para ser o quarto colocado, para tentar um ataque em cima do Alisson Melo. Ele, Cristiano Boeseff. Vem para cumprir a punição ali o Christian Pereira. Será que vai receber o banho e anjo do Miguel Paludo, Cristiano Boeseff? Ele lado a lado, para o Chanel, a briga vai valendo a quarta posição. Cristiano Boeseff já é o quarto colocado. E lá vem o Paludo. Miguel Paludo contorna, tenta sair lançado e é o quinto colocado. Miguel Paludo ultrapassando o Alisson Melo. Caraca! E essa última volta, Que negócio foi esse? Que incrível! Que loucura! Até perdi o fôlego um pouquinho. É, geralmente o fôlego do box vai embora quando o cara leva um golpe na linha da cintura. Aí na corrida foi trocação pura, foi na cabeça, na linha da cintura. Olha, cara, eu vou te garantir uma coisa, em qualquer esporte na linha da cintura os caras perdem o fôlego, né? Então, é válida a comparação. Exatamente. Gabriel Maurício, terceiro colocado e tentando chegar no Danilo, hein? Tentando e já chegando. A vantagem do Bica pro Danilo já é de 5.8, mas entre o segundo e o terceiro não existe. Vem o Gabriel Maurício. Ele que foi o segundo colocado na corrida passada, foi o segundo colocado na primeira bateria. Não tangência, não colocou de lado, não buscou emparelhar em relação ao Danilo Coelho, mas vai tentando construir o ataque. Legal essa homenagem do The Pudge antiga com a cara do Presley, bem legal.
Nossa, bacana demais. Ele pra cima do Danilo. Agora já tentou desenhar um traçado diferente. Quase pegava ali a traseirinha do Danilo Coelho. Agora eles vão fazendo aquela curva Istambul. É a chance também de sair lado a lado. Fecha ali o Danilo Coelho, muda de linha. O Gabriel Maurício vai ficando por dentro. Agora os dois vão ficar lado a lado na saída para a curva zero. A preferência da curva vai ser do Gabriel Maurício. Será que o Danilo Coelho vai conseguir fechar a porta? Ainda se mantém à frente o Danilo Coelho. Passa completando a volta à frente. 8 para o fim, no caso 5 voltas completadas. Coloca-se atrás o Gabriel Maurício para buscar o ataque na subida. Mas tangencia mais para dentro ali o Danilo Coelho. Vai ter que tomar cuidado para não embarrigar muito a curva. Sai mais por dentro o Gabriel Maurício e o Cristiano Boeseff já está chegando na briga. Eu ia falar isso rapidinho, Yuri. 2:19:06 para Boeseff, 21 para Maurício Coelho e 23 para Bica. Então você já viu como é que o Boeseff está vindo com sangue nos olhos. E já vem para cima, ele já vai poder atacar os dois daqui a pouquinho. A diferença não é grande entre o Boeseff e os dois que estão brigando pela segunda posição. E a vantagem do Marcos Bica não sai de 5.5. Já foi maior, já foi de 6 segundos. Está caindo, inclusive, mesmo com essa briga toda. Já foi de 7, tá? Ele teve 2 segundos mais lentos na última volta. Vai por dentro ali o Gabriel Maurício de novo. Embarrigou a curva, o Danilo Coelho. Chega também o Boeseff. E lá atrás tem o Miguel Palu, no caso eles já abriram 3.1 segundos em relação ao Miguel Palu, que é o quarto, que é o quinto colocado. Olha o Gabriel Maurício, agora fica lado a lado, vai ficar difícil pro Danilo Coelho. Principalmente porque chegou junto o Boeseff. O Boeseff, será que também vai colocar um three wide? Não, vai apenas aproveitar ali a carona do Gabriel Maurício para ser o terceiro colocado e pro Gabriel Maurício ser o segundo. Os caras vêm e já botaram na mesa. Yuri, eu tava vislumbrando o Boeseff fazer o que o Caio Lawson fez naquela ultrapassagem da tarde no final da corrida de Darlington, metendo no meio aí e ir embora. Quase que eu vi, eu falei, não, só falta ele fazer isso. Não, não fez, mas quase fez. Mas pense numa ultrapassagem, numa manobra sensacional que o Caio Lawson fez. Acho que depois daquela manobra ele disse, rapaz, eu não vou ficar por aí. A imagem da corrida fui eu que proporcionei. Eu tô no playoff. É verdade, eu já ganhei a corrida, já tá bom. Vamos pra metade da corrida daqui a pouco. Vão faltar 7 voltas. Na verdade, a corrida já chegará à metade com 6 voltas e meia. O Boeseff pra cima de Gabriel Maurício. 4.9 a vantagem do Bica, hein? É. O Boeseff vem pro ataque em cima do Gabriel Maurício. Vai lá dentro agora o Gabriel Maurício. Vem. Foi pro X, foi pra dentro demais o Gabu. O Cristiano Boeseff pegou demais a zebra. O Marcelo Fernandes, deixa pra virar o S, né? O Marcelo Fernandes fez um comentário aqui que toda vez que o Boeseff abre 5 segundos, tinha que ter uma amarela. Dada a diferença de desempenho desse homem. Era a regra de misericórdia, né? É uma ideia. Fazer a regra com o Boeseff. Toda vez que o Boeseff abre 5 segundos. Yellow. No misto, com certeza. Vamos lá. E já vem pra cima do Gabriel Maurício. Aí os dois que fizeram corrida domingo no parque. Na primeira bateria, o Boeseff passou. Mas vamos ver se ele vai manter ali a tangência. Sim. Perfeito. Passou de passagem ao Gabriel Maurício para ser o segundo colocado. E te segura aí, Marcos Bica. Perfeita a manobra do Boeseff, tanto do Boeseff quanto do Maurício também. Eles fizeram a freada certinho. Você vê que ele até não tangenciou direito e fez a curva direitinho. Mostrou que realmente foi perfeito. O Maurício vai tentar dar o troco. Ó, o Bica, já tá dando pra vê-lo. Era 4.9 a diferença para o Gabriel Maurício na passagem anterior. Então mais de 5 segundos para o Cristiano Boeseff, já vai em menos de 4,5. E o Montanelli vem para cima do Alisson Merckx. Pior que Jeff Coulthard ainda tentou evitar, mas acabou tocando levemente ali
ao Montuanelli, mas o Montuanelli já vinha rodando. O Jeff Foyt deu um pequeno toque, mas vai seguindo na corrida. Você vê que o... Aí o Balsa. É, o Foyt não teve culpa nenhuma, agora é o Balsa aí. É, e o Balsa teve que fritar ali para manter o carro na pista. Balsa que nesse momento é o 15º colocado. Esse é um detalhe desses carros, né? Que você... Como a Rolha é um carro muito pesado, então tem muito tempo de freada. Então se você tenta ganhar um segundinho que seja na freada, você não vai conseguir fazer a freada. Então por isso que tem muito erro, é uma coisa muito difícil. Eu posso te dizer uma coisa? A vantagem do Bica pro Poecef tá em 1.3 agora. Ó, 2.20.8 para Cristiano Poecef, 2.24.0 para Marcos Bica. Segura, Marcos Bica, ele não vai segurar por muito tempo a liderança provavelmente. Lá vem o Poecef. Poecef largou de 15º. Será que o cara vai fazer dobradinha, rapaz? É. E se brincar, cara, não segura nem agora a freada da reta oposta, hein? Ó, vem muito mais rápido, com muito mais ação, Cristiano Poecef. É praticamente impossível o Marcos Bica conseguir segurar essa liderança por muito tempo. Vamos ver o que vai acontecer. Aí, ó. Ele não vai oferecer... Não vai oferecer nem... Praticamente não ofereceu resistência. Cristiano Poecef é o novo líder da corrida. Ele precisou de meia prova para sair de 15º da primeira posição, Ricardo Acuri. O homem... Detona em Road. Opa lá, né? Você falou que ele levou 7 voltas para sair de 15º para frente. É, quando chegou, ele não precisou de meia volta para conseguir tirar 5 segundos de vantagem. Sabe? Não precisou, desculpa. Mas levou uma volta, errei. Ele levou. Não, ele levou meia corrida, numa corrida de 13 voltas, ele levou meia corrida para sair de 15º e escalar o pelotão todo. Pois é, só isso. E depois ele, para tirar os 5 segundos que ele tinha do Bica, ele tirou tudo isso em uma volta e meia. E detalhe, olha o Bica aí sofrendo pressão que ele não tinha do Maurício, ó. Isso também chegando. O Cristiano Boesef e Gabriel Maurício, que fizeram dobradinha na primeira corrida, estão prontos para fazer dobradinha na segunda também. Olha como chega o Gabriel Maurício. Marcos Bica agora vai tentando segurar, vai tentando dar um pouco mais de resistência, mas também vai ser difícil segurar o Gabriel Maurício. Vale lembrar que é corrida de setup fixo, não é de setup aberto, então o que tem para um tem para os outros. É mais a adaptação mesmo, e o Gabriel Maurício vem por dentro, e o Bica perdeu o carro. Aí o Bica foi lá fora, perde a segunda posição, Gabriel Maurício vem para ser o segundo colocado e o Bica cai para terceiro. Que sensacional essa disputa também. Com isso, Cristiano Poecef e Gabriel Maurício voltam às duas primeiras posições. Diríamos que a ordem natural da corrida foi restabelecida. E Danilo Coelho vem aí para a quarta posição, trazendo Miguel Paluso em quinto e o Alisson Melo em sexto. E os caras largando lá atrás, detalhe. É isso também, uma corrida menor. Aliás, esse Gonçalo Paludo aí, a gente tava comentando, eu vou contar um cara, uma brincadeira da gente aqui antes da corrida, que os números 8 aqui estão parecendo o suco do Chaves, né? Tem cara de limão, gente laranja e gosto de tamarindo, né? Porque tem um 8, um 08, o 8 é o Tristão, 08, que é o Gabriel Maurício, e o 17, que tá como 8, que é o Miguel Paluda. O negócio tá ótimo. Os três números, são os três 8 da corrida. São os três carros número 8 dessa prova em Austin. E a gente tem mais brigas agora. As brigas agora vão ficar mais pro lado, pro pelotão de trás. O Christian Pereira tá tentando recuperar estribo na corrida. Ele que é o 10º colocado, ele vai brigando com o Jorge Solim e o Endrigo de Castro. O Endrigo acabou caindo um pouquinho mais na corrida, mas está aí, deve proporcionar as grandes disputas nas próximas 4 voltas. Cristiano Poecef lá na frente abre 2.2 de vantagem para o Gabriel Maurício, e os dois juntos já tem 6 segundos e meio de vantagem para o Marcos Bica.
Eu tava vendo agora o Solinho dando uma rabiada. É outra coisa que você tem que fazer. Eu falei do freio antes, mas também o acelerador. Você tem que ter um autocontrole. Se você acelerar um pouquinho antes da hora, o carro vai dar rabiada, você vai perder. É muito fácil perder a traseira desse carro. E aí é muito autocontrole, é muita paciência pra conduzir esse carro aqui. É um dos segredos, paciência. Olha o Solinho indo lá fora. E com isso, Cristian Pereira chega, bota por dentro, os dois na curva, zero! E o Cristian Pereira foi quem levou a pior. Levou a pior e tanto perdeu a curva que também perdeu a posição pro Alex Montanelli, que já veio pro décimo lugar. Perdeu e ficou ali o Cristian Pereira, viu? E o Montanelli vem. Vem o Montanelli para tentar ameaçar a nona posição do Jorge Sonigo. Agora os pilotos vão ficando mais espaçados no grid. Daqui a pouco, Cristiano Rousseff vai abrir a volta número 10, número 11. E faltarão 3 voltas para o final. Você está vendo aí do seu lado direito alto da tela o QR Code para você escanear e fazer a sua doação para o Instituto da Criança com Diabetes. Em prol do ICD é que está sendo feita a corrida de hoje, a Paludo Charity Race. E é uma grande honra o Virtual Challenge Sport transmitir essa corrida, corrida que leva o nome do piloto brasileiro Miguel Paludo, que está se preparando para disputar aí em Cota a etapa da Xfinity Series no próximo dia 22, mais conhecido como próximo sábado. Uma corrida que, além de ter esse contexto de confraternização, de encontro de pilotos do automobilismo virtual brasileiro, e também esse treino de luxo para o Miguel Paludo para a corrida do outro sábado, do dia 22, também tem esse contexto da caridade, da solidariedade, arrecadando fundos para o ICD, o Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul, instituto que gratuitamente atende desde 2004, a crianças e adolescentes com diabetes tipo 1 e tipo 2. Hoje, são mais de 4 mil beneficiados pelo trabalho do ICD do Rio Grande do Sul. Então, tá aí o QR Code para você fazer a sua doação. Doação essa que vai se juntar com tudo que foi arrecadado nas inscrições dos pilotos. E a gente tem o orgulho de participar dessa ação. Além de solidária, é uma ação de grande valia para muita gente e uma ação também que nos traz emoção nas pistas, com grandes batalhas, grandes disputas e o talento de todos os pilotos sendo mostrado, sendo desnudado aqui na nossa, sendo desnudado aqui na nossa transmissão. Enche o coração, né? Tanto de ver de ajudar as crianças, como ver esses pilotos fazendo essa disputa, essas corridas sensacionais. Só enche o coração, só isso. Falando em ICB, acompanha só um pouco do trabalho que é desenvolvido pelo ICB e do impacto que este instituto tem para várias pessoas do Rio Grande do Sul. Prontos! Gosta de dançar? Quem tem vontade de ir à escola? Quem tem vontade de assobiar? Quem não tem vontade de dormir cedo? Quem dorme até tarde? Quem ama ver séries? Quem gosta de comer sushi? Quem chama o outro o tempo todo? Quem tem diabetes? Ajudar as crianças que têm diabetes. Você aí, ajude o Instituto da Criança com Diabetes a continuar cuidando da saúde de mais de 4 mil crianças. Faça a sua doação. Nessa transmissão em prol do ICD. Vão faltar três voltas para o final, porque já passou duas vezes
duas voltas para o final. Pouco menos de 7 milhas, para ser mais exato, para Cristiano Boeseff vencer mais uma. Não foi domingo no parque, mas ele está abrindo 8 segundos de vantagem para o Gabriel Maurício. E aí o Danilo Coelho tenta o ataque para cima do Marcos Bica, perdeu um pouquinho de contato agora, se mantém na terceira posição Marcos Bica. Mas o Cristiano Boeseff passou e abriu em relação a todo mundo. Danilo Coelho permanece na quarta posição, tenta chegar ali em cima do Marcos Bica. E um pouco mais atrás tem o Miguel Paluto, que vai fechando na quinta posição. Tem briga lá atrás. É o Jorge Soligo, que vai tentando chegar no Alisson Melo e traz com ele o Alex Montuanelli. Oh. Upa! Aquela subida básica no quebra-mola ali. Quebra-mola de uma roda só, né? Ali é um... E temos briga. Ih, perde o carro, Marcos Bica. E com isso, o Danilo Coelho vem para terceiro. O Paludo, inclusive, chegou ali perto do Marcos Bica. Você está vendo aí o replay. E agora a gente já volta com as imagens ao vivo, porque volta a ter a briga entre o Alisson Melo, o Jorge Soligo e o Alex Montuanelli. Tenta segurar o carro ali, o Jorge Soligo. De novo? De novo? Ele com o Montuanelli e depois teve um toque do Indrigo com o Christian Pereira. Foi praticamente rodada sincronizada, gente. Se fosse mais ensaiado, seria tão bom, pra falar a verdade. Mas... O Alisson Melo teve uma volta em 2,29,5, né? Que o Tata Dumbo rodou no 23,24. Provavelmente por isso que ele tava aí andando junto, mas agora com essa confusão ele teve uma vida mais tranquila. E eu falei, o pessoal vendo 23,24 e o Boeseff 21,3, né? Então pra quê? Vamos lá. Já tá em 9,7 e já podia ser acionado aquele recurso da a regra de misericórdia. Proposta por quem, ô Arthur? Marcelo Fernandes, lógico, né? Marcelo Fernandes propôs a regra de misericórdia, se bem que agora não ia resolver muita coisa não, porque a gente tá na última volta. É verdade. Bandeira branca, últimos 5.513 metros para Cristiano Boeseff, que simplesmente triturou as duas corridas. Largou da pole e venceu na primeira corrida. E vindo de 15º na segunda, ultrapassou todo mundo em 6 voltas e meia e vem para mais uma vitória. Aí vem Miguel Paludo, cara que leva o nome dessa corrida, que também está ajudando a levar esta iniciativa em prol do Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul, e que além de ser um dos que encampam essa bandeira pelo tratamento das crianças com diabetes, pelo apoio às instituições e a uma das instituições em especial, que é o ICD, que tratam deste público, que tratam desta condição clínica, o Miguel Paludo vai terminando agora o seu episódio de treino, seu treino de luxo, entre aspas, para a corrida em cota. Escapou ali o Marcos Bica, mas não sei se vai dar para o Miguel Paludo brigar pela quarta posição. Sem ação, o incidente ali entre o 05, o Jorge Soligo e o Alex Montuanelli. E o 15, o Christian Pereira, vai ter punição pós-corrida por causa daquele incidente, quase ao mesmo tempo, no toque ali com o Intrigo de Castro. E aí vem o Boeseff. Ninguém, nem à frente nem atrás, depois que fez a ultrapassagem, uma corrida praticamente solo, assim como foi na primeira. E aí vem Cristiano Boeseff para fazer barba, cabelo e bigode. Pole e vitória na corrida 1. E vitória com soberania na corrida 2. A ponta da reta, Cristiano Boeseff, para ser o vencedor incontestável da Paludo Challenge Race. Cristiano Boeseff fatura duas corridas em cota. Cristiano Boeseff vence. Gabriel Maurício vem para ser o segundo colocado. Já passa Gabriel Maurício. É o segundo.
segundo na primeira, segundo na segunda. Danilo Coelho fecha em terceiro, Marcos Pica fecha na quarta posição e Miguel Paludo é o quinto colocado. Portanto, este é o top 5. Vamos ver como é que vai ficar ali pelo miolo. Olha a gente escapando ali. O Christian Pereira escapou, tenta segurar na sétima posição. Passa o Alisson Melo em sexto. Passa Christian Pereira em sétimo. Solivo oitavo. Rodrigo de Castro em nono. E o Alex Montuanelli vai ser o décimo colocado, com o Lino Paladino em 11º, Marcelo Zanato em 12º, o Paulo em 13º, o PC Vilas Boas 14º, André Dolino 15º, Thiago Leite na 16ª posição. Encerrado, portanto, o Apaludo Charity Race. Ricardo Arcuri, Cristiano Boeseff e Gabriel Maurício deitaram e rolaram hoje. Deitaram e rolaram. Largaram, tiveram Ali já teve gente rodando. O Christian Pereira, depois da quadriculada, ainda achou de rodar, rapaz. Os caras estão na neura, ó. Eu acho que é aquele negócio. Eles devem ter tanta paciência pra levar esses carros. Que os caras, quando. Agora eu vou extravasar também. Vou rodar pra caramba, né? Agora eu vou tirar a camisa e vou pra galera. Vai pra galera, é isso mesmo. Mostraram realmente o Boeseff e o Maurício pilotagem profunda, largaram na frente no começo, abriram, depois na corrida de recuperação galgaram o grid inteiro, porque 15 de 20, né, convenhamos, galgaram o grid inteiro e fizeram um show. Boeseff 2 segundos por volta mais rápido que a concorrência, sério, negócio incrível, uma coisa assim que a gente, é uma exibição de gala do Mineiro, de Belzonte, né? Excelente. O Marcelo perguntou da amarela, mas sabe como é? A gente não tinha feito essa regra antes, a gente pensa pro futuro, tá, Marcelo? Bom, a gente vai começar a conversar com o nosso Winner Circle. A gente vai conversar com o terceiro colocado dessa corrida número 2, Danilo Coelho. Hoje na verdade, correr aí em cota com um carro como esse, carro da Xfinity, NASCAR Class B. Conta como foi esse desafio, me conta como foi a pilotagem, segurar o carro em meio, inclusive há boas disputas, tanto na primeira corrida quanto agora na segunda, para fechar aí numa boa terceira posição nessa corrida 2. Parabéns, Danilo! Opa, obrigado. Obrigado, Yuri. Abraço a todos aí que estão por aqui, né? Os três primeiros colocados das duas baterias. Parabéns aí à VCE e ao Paludo pela iniciativa. Todos aqui vieram para se divertir, né, e contribuir um pouquinho, trazer um pouco de alegria aí para essa quarta-feira. Cara, eu não sei se é sabão ou se é gelo, não sei o que a gente consegue, como que consegue definir melhor o carro, né, nessa pista. foi divertido demais, assim, aquela, o final da primeira bateria ali, estava eu, o Paludo, o Cris Pereira, o Endrigo. A gente tava numa disputa ali, acho que pela terceira colocação, tava aquela disputa ali, foi muito bacana, assim. E é isso que é bacana, a gente disputar, toque na NASCAR tem, mas o importante é se divertir. Na verdade, eu perdi o quali, fui resolver uma coisa aqui em casa, que eu não tava super rápido, mas dava para largar mais para frente, acabei largando em 14º ou 15º na primeira, tive que remar. E agora na segunda foi, assim, sair da confusão da T1 ali, e aí segui, né? Sabia que vinha o Boeseff e o Maurício muito rápido, então assim, não dificultei muito, e aí era tentar segui-los e ver o que pescava no final. Acabou que Nossa Senhora! O Bica, né? O Bica acabou errando ali. O Bica. Acabei herdando a terceira posição, e foi isso. Mas muito divertido, assim, apesar do sabão com gelo, o sabão em cima do gelo, foi divertido demais, assim, eu tô suado, me cansa demais, mas foi muito divertido, vale muito a pena. Acho que essas iniciativas são muito boas, não só pelo fim, né, da iniciativa, mas a gente se diverte um pouco, tira aquela pressão de ter que ganhar, ter que ir pra playoff, ter que fazer setup, ter que treinar, ter que fazer toda aquela loucura, né, pra quem tá no anual e vem aqui, a gente se diverte, são todos amigos, a gente conversa bastante aí por trás das câmeras, né, e a gente se diverte demais, mas valeu. Abraço para todo mundo aí, não posso deixar de mandar um abraço, grande abraço pro Eliri, pro Romar,
né, para todo o pessoal da equipe lá do Escuderia Sul Brasil. Boa noite a todos aí. E foi um prazer estar aqui e poder contribuir um pouquinho aí para essa causa. Valeu, um abraço. Valeu, Danilo Coelho, terceiro colocado na corrida número 2. A gente agora conversa com o segundo colocado da corrida 2 e o segundo colocado do geral, Gabriel Maurício. Gabriel Maurício, que assim como o Cristiano Boisset, nessa corrida número 2, teve que vir lá de trás, grid invertido, ultrapassando todo mundo. E mesmo assim, também fechou com a segunda posição. Fala, Gabriel, dessa pilotagem nas duas corridas e parabéns pelo seu segundo posto. Opa, boa noite aí a todo mundo. Cara, mega feliz com o resultado. Não curto muito essa pista, mas pra mim, só um carro de NASCAR mesmo consegue tornar qualquer pista divertida. Feliz pelo meu resultado, feliz pelo resultado do Endrigo também, que ele terminou junto comigo na primeira bateria no pódio. E a mais divertida mesmo foi essa segunda bateria largar de trás, passar um monte de carro que nem um louco. Muito demais suspense, teve um toquezinho ali, acabou recebendo um toque depois do kink ali, antes da reta oposta, mas sai com a nona posição na segunda corrida e a terceira posição na primeira, depois de uma batalha épica pelo terceiro lugar ali com mais três pilotos em brigo. Seja bem-vindo ao nosso Winner Circle, ao nosso pódio. Boa noite, obrigado. Cara, como o pessoal tava falando ali, como o Danilo falou, e o Gabriel, é muito divertido. E aí, se tem uma causa ainda, fica melhor ainda de brincar, né? Então, pô, a segunda corrida foi engraçada demais. E toques, alguma coisa ali, ninguém na maldade e tal, e muito legal, cara, muito divertido mesmo. Esse, como o Danilo falou, esse tipo de evento tira tensão, tira obrigação, e vai bem mais tranquilo, assim. Então, parabéns pela iniciativa e boa sorte ao Paludo semana que vem lá. Vai estar todo mundo torcendo por ele lá, como foi na outra corrida. E é isso aí, cara. Obrigado e parabéns mais uma vez. Valeu, Rodrigo. E agora a gente conversa com o vencedor das duas corridas, Cristiano Boisset. O pessoal falou que não tem a pressão, não tem aquela tensão de você precisar ganhar para somar pontos em campeonato, para ir para playoffs. Mas, Cristiano, se teve alguém que a gente viu que estava super tranquilo e que passou todo mundo na maior tranquilidade, foi Vossa Senhoria. Será que já dá para aprontar aquela regra de misericórdia a cada 5 segundos? Brincadeiras à parte, seja bem-vindo e parabéns pelas vitórias, Boisset. Opa, valeu, pessoal. Boa noite a todos. Bom, vocês sabem que cada vez que vocês organizam um evento especial aí de Conascar em circuito misto, eu já dou aquele sorrisinho assim, né? Então, muito bacana e legal demais, como os outros pilotos já disseram aí. Aí um evento ainda com duas razões assim excelentes, uma corrida com o objetivo de ajudar aí o Instituto da Criança com Diabetes, muito legal, e é claro, desejar toda a sorte do mundo aí ao Paludo, torcida total para ele na corrida da Xfinity, agora tá quase chegando, então muito bacana, foi muito divertido, a segunda bateria ali com certeza com muito mais emoções ali, né? Eu tava com receio de ficar meio que preso atrás de algum carro em algum momento e não consegui chegar depois, mas foi bem bacana, foi bem disputado, bem divertido. Parabéns aí a todos os pilotos que chegaram no pódio, porque realmente essa pista aqui com o carro de NASCAR não é nada fácil não, né? Tem que ter muita precisão ali, tem que ser muito manhoso na pilotagem. Então, foi muito bacana, foi muito divertido. Então, mais uma vez, agradecendo aí a Virtual Challenge e parabenizando ao mesmo tempo por esse evento com motivo de caridade também, né? E mandar aí um grande abraço a todos e parabéns a todos aí que chegaram no pódio, que andaram muito bem. Então, Maurício, Endrigo e todos os outros aí que andaram, o Danilo. E um abração aí a todos aí, então, pessoal. Valeu aí e até a próxima. Ô, Cristiano, o Denis Bica falou aqui, tá de hack, né, que, do jeito que você tá andando rápido, né, a gente, tem um hack mesmo, o hack é o piloto, é aquela pecinha entre o banco e o volante, né, que é fora do comum, né, parabéns aí, grande. Valeu, Ricardo, pegar a mãozinha do carro, uma coisa que eu já falei pra várias pessoas é que
é um carro de NASCAR, um carro com muita potência e tal. Eu não sei, tem muita gente que acho que fica na cabeça que tem que andar de lado, tem que distracionar. Não, não tem não. Tem que pilotar tranquilão ali, regulando muito tranquilo no acelerador, tranquilo ali com o volante para não fazer movimento brusco, senão a transferência de peso não avacalha o esquema todo. Então, é pegar a mão do carro mesmo. Boa, parabéns, velho. Valeu, SF. E agora a gente conversa com o cara que idealizou este... E que também tem o nome no evento, Paludo Charity Race. Miguel Paludo foi quinto colocado nessa corrida, mas como a gente falou logo na largada, foi a chamada da largada. Não importa o resultado, a solidariedade venceu. E com o Miguel Paludo, a gente teve a oportunidade de trazer essa corrida e arrecadar fundos para o Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul. Então, Paludo, primeiro de tudo, parabéns pela organização desse evento, pela causa, pela defesa da bandeira e também pelo desempenho na corrida, por que não dizer. Seja bem-vindo, Paludo. Obrigado. Boa noite a todos aí da transmissão. Eu queria primeiramente agradecer aí a Virtual Challenge, ao Munhoz, que organizaram tudo isso. Eu ajudei como pude, mas os verdadeiros heróis aí são vocês aí que trabalharam por trás e organizaram esse evento tão bacana. Eu fico muito feliz em poder ajudar de alguma forma o ICD. Eu falei em outra oportunidade da criança com diagnóstico, quando eu fui diagnosticado, foi o primeiro lugar que eu fui. E eles fazem um trabalho fantástico para as pessoas que, quando sobem diabetes, então nada mais do que poder ajudar e repetir aí de qualquer forma da melhor, ou qualquer forma que eu possa. Então é um evento muito legal que eu estou feliz em fazer parte. Gostaria de parabenizar aí o pessoal da corrida, o BoiCef, tá muito rápido, o Gabriel Maurício, o Endrigo, o Danilo Coelho e o restante do pessoal que a gente disputou aí, o pessoal da Interlagos também, e todos que participaram do evento. Foi muito legal ter todos aí suportando a causa, e acima de tudo aí, foi um bom treino para mim, 10 dias do evento aqui no Texas, daqui 10 dias estou acelerando lá, e se Deus quiser, eu quero representar o Brasil da melhor forma possível. E eu queria entrar justamente nesse ponto, Paludo, porque é de certo, além do treino pela própria pilotagem, as próprias condições climáticas da pista foram emuladas também, porque o horário da largada também foi colocado no simulador como sendo às 16h para tentar fazer aquela estimativa da situação de pista, temperatura. Então, como é que você sentiu o seu pace, o seu ritmo nestas condições, além, claro, de estar andando ali no meio do pelotão? É, perfeito. Não, eu vi que o horário tava bem parecido ali. Eu cheguei a olhar uma hora antes da largada e muito legal que pensaram nisso também. Vai estar muito quente no Texas. E como os outros pilotos falaram, esse carro por si só no iRacing tem como se estivesse andando no gelo com areia ou uma mistura dos dois. O carro real, ele perde gripe, o carro perde gripe, mas não é essa sensação que entra na curva, a traseira vai passando, tu não busca mais. Então tem uma deficiência do iRacing aí que eu espero que no futuro eles consigam mudar isso. A potência é realmente muito parecida do carro real e no iRace. Usa 30, 40% do acelerador com o pneu gasto e distraciona, tem que short shift para não distracionar. E isso é muito parecido. Agora, a perda de gripe é muito grande aqui. Então, é um treino muito bom, porque se eu chegar na pista e tiver mais gripe, com certeza isso vai me ajudar. Mas, acima de tudo, é muito bom para mim ver as linhas. E quando se faz um exercício como esse, com 19 voltas e 13 voltas seguidas, você começa a gravar mais pontos, além dos de freadas e tudo mais. Começa a olhar ao redor. E assim como eu treinei em Daytona, alguns meses atrás, fiz as 24 horas e tudo mais, quando eu cheguei em Daytona, sem treino, sem classificação, sem nada, na primeira volta eu tinha os mesmos pontos de referência que usei no iRacing. Então, esse é o principal ponto, ter os pontos de referência, usar dois,
dois, três, quatro, assim, em cada curva, para não se basear somente em um. E isso eu já tô bem treinado, venho treinando algum tempo aqui, alguns dias dando voltas, e eu, se Deus quiser, isso vai me ajudar na corrida da semana que vem. Ô, Paludo, você falou bastante a respeito a parte técnica, você deu uns feedbacks bem legais a respeito, eu que gosto muito dessa área, eu gostei bastante, mas eu vou te fazer outra pergunta. Você falou muito do técnico, e em relação aos caras correndo com você, que eles correram, foi uma corrida bem selvagem, já ajudou bastante para preparar lá para as feras da NASCAR daqui a 10 dias, né? Com certeza, né? Com certeza, as disputas foram muito legais e é bem diferente andar sozinho e andar disputando referência, ponto de freada, tudo isso muda. Então, foi um evento super divertido aí, na primeira prova, principalmente aí, eu, Endrigo e uma galera, ficamos trocando posições aí, e o Danilo, acho, também, e isso tudo é o que vale, é o que a gente leva aí, mas acima de tudo aí, pode ter certeza que eu vou... Tudo que eu aprendi hoje, eu vou tentar transferir lá para o treino e para a corrida, já que a gente não tem muito tempo de pista. Boa, Paludo, parabéns. Vou ter primeiro, depois o Willi passa, né? Primeira parte, parabéns. Boa sorte daqui a 10 dias. Eu vou estar comentando a corrida, eu vou estar, assim, como eu estava me segurando para não torcer lá em Daytona, tentar ser mais sensato, mas eu estava torcendo e não vou deixar passar uma hora, eu vou torcer mesmo por você. Então, todo mundo aqui na torcida, daqui a 10 dias, você vai arrebentar com certeza. Legal, obrigado. Valeu, muito obrigado, hein? Valeu, Paludo, grande abraço. Parabéns mais uma vez pelo evento hoje, junto com o Virtual Challenge Esports. E boa sorte, sucesso. Na prova lá em Cota, a gente vai estar acompanhando e torcendo por ti. Valeu, obrigado. Obrigado a vocês, Munhoz, a todos aí que transmitiram, que participaram. E vamos lá, se Deus quiser, vou representar o Brasil aí da melhor forma possível. Valeu. Valeu, Miguel Paludo. Portanto, fechado o nosso evento de hoje, nossa atração especial de hoje, a Paludo Charity Race, uma organização do Virtual Challenge Esports, junto com o Miguel Paludo, que arrecadou fundos para o Instituto da Criança com Diabetes do Rio Grande do Sul. Ricardo Arcuri, foi um grande prazer estar contigo nesta transmissão tão especial. Obrigado, Yuri. Foi um grande prazer estar contigo, com os amigos aqui do Virtual Challenge, em fazer esse evento tão especial. Já tá no meu... Estou preparando aquele meu currículozinho, provas especiais. Está aqui já. O Paluto Charity Race está anotado nas provas especiais. Uma honra estar aqui com vocês. Obrigado, DC Munhoz, aí pela confiança no trabalho. Você, Yuri, sempre pelo companheirismo. Estamos tantos meses aqui juntos. E a vocês da audiência que acompanha aqui esse evento, que foi sensacional. Muito obrigado mesmo pela oportunidade. Os comentários de Ricardo Arcuri, comigo e Yuri Queiroga na narração, nós acompanhamos a Paludo Charity Race, com as duas corridas no Circuito das Américas, Cota, em Austin, no Texas. Corrida que levou o nome deste aí, Miguel Paludo, que daqui a 10 dias vai estar nesta pista, no Real, disputando mais uma etapa da Xfinity Series na NASCAR. E a você, que nos acompanhou desde as 9 horas da noite, muito obrigado pela audiência e, principalmente, pelas doações, pela contribuição ao Instituto da Criança com Diabetes, o ICD do Rio Grande do Sul. Nos encontramos nas próximas transmissões aqui do Virtual Challenge eSports. Um grande abraço a todo mundo e até a próxima. Virtual Challenge eSports, o desafio é virtual, a emoção é real. Quem ama ver séries? Quem gosta?
gosta de comer sushi. Quem chama o outro o tempo todo? Quem tem diabetes? Quem pode ajudar as crianças que têm diabetes? Você aí, ajude o Instituto da Criança com Diabetes a continuar cuidando da saúde de mais de 4 mil crianças. Faça sua doação.